Ora, cá estamos nós para mais um episódio do Futebol Clube do Porto em Casa. Vamos arrancar este episódio especialíssimo. Quem melhor podia encerrar este programa que o Mr. Sérgio Conceição? Sei que muitos de vocês estavam à espera deste episódio, receber aqui o Mr. Sérgio Conceição, que fez história no Futebol Clube do Porto como jogador e também está a fazer enquanto treinador. E hoje temos este privilégio de falar com o Mr. Sérgio Conceição, mas antes deixem-me chamar aqui o meu companheiro de programa, Queira. Rui, bem-vindo. Novamente, hoje, olá, bem disposto, estava a ver que o teu áudio não estava a funcionar, mas está impecável. Não, okay. Olha, como é que te sentes hoje para fazer este último episódio? Olha, motivadíssimo, como sempre, de resto também se não tivesse motivado, era a pessoa ideal, o nosso convidado, para me pôr já fora, porque quem não estiver motivado para trabalhar e para dar 100%, não tem grandes hipóteses, portanto, e já todos sabem isso, o grau de exigência no trabalho, e eu gosto muito de trabalhar assim, e por isso hoje será mais um prazer fazer uma coisa diferente com o Mister, com quem trabalho mais diretamente desde junho do último ano. Olha, Rui, e queres ver eu a começar este programa logo a levar uma dura do Mister? É melhor que um cachaço do João Pinto. Porque, queres ver, olha, vou chamar aí o Mister. Chama aí o Mister, que assim leva a dura em direto. Mister, tudo bem? Vamos lá. Mister! O Miguel merece uma dura. Estão a ouvir? Sim, estamos a ouvir. Ótimo. Olha, Mister, eu ia dizer, né? Já vou levar uma dura, mas pronto, vou tentar estar preparado. Ia dizer que isto não tinha piada a começar a horas, né? Não, começar a horas é difícil, até porque este trabalho de preparação para reiniciar os trabalhos no Olival, há sempre muita coisa a ser falada, a trabalhar, para que as coisas aconteçam de uma forma muito profissional, como eu gosto. E isso, obviamente, que se calhar por algum desconhecimento que as pessoas possam ter, eu acho que arriscar-me a dizer que se trabalha mais em casa do que propriamente no Olival, porque é outro tipo de trabalho. É um trabalho que nós normalmente não estamos habituados, e vocês podem imaginar o que é ter 25 atletas em casa, em espaços completamente diferentes, e onde são exigidas todas as componentes que nós achamos que são necessárias para que o futebolista, neste caso o atleta, se mantenha em forma, adequar a cada espaço a utilização de todo o material que nós temos de disponibilizar para que toda a gente tenha o mesmo registro, não é fácil. E depois, neste fim de semana, onde nós estamos a preparar o reinício dos trabalhos no Olival, obviamente que requer muita comunicação entre as pessoas que têm essa responsabilidade, nomeadamente com esse material, com toda essa logística que é essencial para que os jogadores, no fundo, recomecem os trabalhos no seu espaço habitual, de uma forma normal, natural, dentro desta diferença em que vivemos. Mister, já deu para os jornalistas matarem saudades suas também, das conferências de imprensa. Ah, pronto, mas diga, já deu para matar saudades. Está a aquecer. Já lá vamos. Oh, Miguel, deixa-me dizer uma coisa e vou aqui fazer um bocadinho uma inconfidência e o Mister não vai levar a mal. Há uma coisa que é, eu também quando estava fora, às vezes achava estranho a conferência atrasar um bocadinho e muitas vezes me acontece e o Mister tem algo que é fundamental, é o jogador. Às vezes vimos para a conferência 5 minutos antes e se um jogador se cruzar com o Mister ou um fisioterapeuta ou o Dr. Puga e lhe colocar uma questão que seja sobre o jogo, sobre o jogador, a conferência espera, e não é por falta de respeito, e eu aprendi também isso, e às vezes venho com o Mister, não é Mister? Às vezes chega um jogador e lá vai o Mister para o gabinete. Não conversámos sobre isto, mas lá está, mais uma chega para fortalecer no fundo, se assim é possível, aquilo que é o respeito que eu tenho pelo teu profissionalismo, porque essa é exatamente a verdade, nunca houve coragem de outras pessoas o dizerem, mas
para mim, que me perdoem os jornalistas e todas as pessoas que têm, obviamente, de cumprir horários e muitas vezes em direto, e que eu compreendo perfeitamente aquilo que é o trabalho destas pessoas que querem chegar a casa de toda a gente e dar a informação que têm que dar sobre aquilo que será a antevisão de um jogo onde está inserido um grande, eu acredito que sejam muito importantes, mas para mim o mais importante é o jogador, o doutor, o departamento médico, há alguma coisa que possa interferir nesse não cumprido um horário que normalmente está estabelecido e definido por mim, o que seria estúpido da minha parte, não dar uma margem para que as coisas acontecem sempre na hora e no tempo ideal, mas de qualquer das maneiras existem sempre, só quem não percebe do que é a dinâmica de um clube e como funciona uma equipa é que não entende que muitas das vezes nós somos surpreendidos por isto ou por aquilo momentaneamente e que nos faz, de certa forma, não cumprir à risca aquilo que está programado. Mas o Rui, mais uma vez, fica um almoço, desta vez pago eu, Rui, por me livrar desta, em termos de horários. Olha, Mister, sem ser trabalho, que vamos ter a oportunidade aqui de falar muito, muito desse trabalho, deixa-me só cortar aqui um bocadinho o seu micro, porque está a fazer retorno do áudio, faz mal o Mister começar a falar, eu volto a dar-lhe o micro, espera aí que senão vai-se ouvir muito a minha voz, e o Mister não está a ouvir. Mas o que eu queria perguntar é que recebo muitas perguntas aqui dos adeptos do Futebol Clube do Porto, a perguntar, curioso, o que é que o Mister fazia em casa, né, nos seus tempos livres. Eu sei que o Mister ocupa muito tempo a trabalhar, a fazer toda essa preparação, e agora a equipa está quase, quase a regressar ao Olival. O que é que o Mister gosta de fazer quando não está a trabalhar? Mas o Miguel está-me a ouvir bem agora? Eu consigo ouvir. É só quando eu estou a falar e o Mister não está a falar, ouve-se o áudio duplicado. Só se resolvia se o Mister conseguisse colocar uns fones, mas se for muito trabalho, deixe lá isso. Eu tento aqui. É que eu estou a carregar aqui o telefone, daqui a bocado pode ser. Agora, está bem, então tentamos daqui a bocadinho. Mas diga-me lá. Aquilo que eu faço, nomeadamente, é chatear um bocado a minha família. não, mas isto resta e fica pouco tempo para aquilo que é. A nossa disponibilidade com a família, ou seja, ter algum tempo livre para estar com os filhos, obviamente que o temos e nesta altura claramente que sim. Eu passo muito, muito do meu tempo a fazer um bocadinho de atividade física, mas principalmente a falar com a minha equipa técnica e mesmo a perceber e a ver situações de vídeos, de jogo, onde a equipa esteve este ano inserida e também sobre as equipas que vamos ter ainda que defrontar. Sinceramente, se me diz, estes dias todos não houve mais do que tempo para ver todos os jogos, todas as equipas que vamos jogar, é verdade, mas não é isso que se trata, mas sim de analisar ao pormenor, e o futebol tem a ver exatamente com isso, com esse pormenor que nós queremos, naquilo que é o nosso plano semanal. Vamos lá ver uma coisa. Num plano semanal e num microciclo que nós definimos, começa, imagino que domingo será a folga, e nós adotámos para aquilo que foi o nosso trabalho um microciclo próximo do microciclo de competição, de jogo. Isto quer dizer o quê? Que segunda-feira será um trabalho mais de recuperação, como se os atletas viessem de um dia de folga depois do jogo de fim de semana. Entretanto, no dia seguinte, um trabalho direcionado mais para aquilo que era uma componente de força, de outras situações que nós queremos, e lá está, e que tivemos imensas dificuldades, especialmente no início, de adotar todas estas situações que eu estou a falar para cada jogador, ou seja, dependendo um bocadinho daquilo que era o espaço de cada um. A quarta-feira normal de trabalho no Olival, que requeria também uma disponibilidade um bocadinho maior em termos de intensidade de treino,
em termos de volume também, como quinta-feira, por exemplo, sexta-feira um bocadinho mais curto e sábado daríamos então essa durabilidade maior de treino em termos de volume e em termos de intensidade para depois descansarem no domingo. Ou seja, tudo isto é feito de forma individual e estamos a falar de 25 jogadores, onde nós estamos sempre em contacto e isso, nisso a equipa técnica teve um trabalho fantástico naquilo que foi cada um dos treinadores comunicar com diferentes setores diariamente. Ou seja, imaginemos que um adjunto fala com o setor defensivo hoje, amanhã vai falar com o setor intermédio e no dia seguinte com os avançados, por exemplo. Ou seja, tentámos aqui, de certa forma, não causar alguma monotonia naquilo que era o trabalho e na comunicação que os jogadores iriam ter diariamente. Pronto. Além disso, obviamente... faço uma pergunta, mas não me interrompa muitas vezes, depois corta o meu raciocínio. Vai perceber que chegou aqui um amigo seu. Eu acho que o Mister também já está com saudades, está com alguns bons amigos, né, seus. E ele estava aqui a ver-nos e está ali. Vou-lhe mostrar para o Mister assim também matar saudades. Mancini! Roberto! Yes. Bem-vindo! Tchau! Tchau, Roberto! Tchau! Tchau, Sérgio! Tchau, Sérgio! Roberto, como estás? Bene, tu? Tchau, tudo bem, amigo, tudo bem. Grazie di essere con noi. Prego. Piacere, vedere. Sei sempre un grandissimo ricordo mio, perché sei stato un grandissimo compagno che mi ha imparato tante cose importanti nel calcio e dopo sei stato anche mio allenatore, oggi come oggi sei una referenza per me. Per me tu sei come mio fratello minore, lo sai che ti voglio bene, è stato un piacere lavorare con te sia come allenatore che come compagno di squadra. Grazie Roberto. Oh, dagli in italiano perché tu italiano sei. Cosa dire Sergio, calciatore e amici? Sergio? Come giocatore e tuoi amici, cosa dire? Sì. No, Sergio è stato un grande... In italiano bene. È stato un grande calciatore e quando è venuto alla Lazio ha fatto benissimo, una grande ala destra. E abbiamo vinto il campionato e questa è una cosa molto importante, ma soprattutto, oltre ad essere stato un grande calciatore, Sergio è una grande persona, quindi per questo... siamo sempre amici, ci vogliamo bene, quindi anche se non ci sentiamo molto, però gli voglio veramente bene come un mio fratello minore. Molto bene, come un irmão, Sergio, no? Come Sergio? Sì, Roberto è stato una persona molto importante per me. Quando sono arrivato con 22-23 anni alla Lazio, mi rompevo veramente i coglioni per fare delle cose importanti che a quel momento là doveva capire com'era il calcio di alto livello. Una cosa è giocare al Porto in un campionato un po' più facile per me e dopo capire quello che era una cosa, un calcio di alto livello in Europa. E Roberto è stato, come ha detto lui, un fratello più grande dove mi ha imparato di cose importantissime, dove ho fatto 6-7 anni in Italia fantastici e veramente lo devo ringraziare non solo per quello che mi ha dato come giocatore a quel momento là, ma come personalità. È una persona veramente nel calcio... era già allenatore nel campo quando era giocatore e ha il successo che ha come allenatore perché è la sua personalità, il suo carattere, la sua voglia di far bene, perché in tutto quello che fa ci mette il 100% di quello è un esempio da seguire, e quello sono molto contento di averlo come amico. È vero che non ci sentiamo tanto, ma il rispetto, l'amicizia c'è sempre. Molto bene. Oh, mister. Grazie. Un abbraccio, oh. Un abbraccio forte Roberto e grazie di essere grazie. Venuto qua. Grazie Sergino, salutami Fernando. Grazie, un abbraccio anche a te amico. Ciao. Un abbraccio a tutti. Ciao. Un abbraccio. Grazie mille. Oh, mister, sto
Estou desculpado. Tu hoje vais ter que desculpar. É, por um lado, o Miguel se interromper, por outro lado, eu às vezes estou a olhar para baixo e eu vou tentar trazer aqui mais um ou outro amigo, uma outra... Miguel, Rui, deixa-me só dizer uma coisa, não sei se continua a ouvir com... Continuamos. Com delay, com delay. É. Então, se conseguir arranjar os fones, eu aguento aqui um minutinho ou dois com o Rui. É, eu vou tentar. Era só dizer uma coisa, que o Mancini, eu estava-lhe a dizer que foi um grande amigo, é um grande amigo meu, que nós não falamos muitas vezes, falamos algumas vezes e muitas vezes, quer dizer, falamos uma vez mês a mês, talvez. É uma pessoa que, quando eu cheguei a Itália, na Lazio, ele era praticamente o treinador, era a voz do Eriksen no campo. Era alguém experiente que nós respeitávamos muito. E eu, como vinha de um clube, do Futebol Clube Porto, que normalmente tinha essas referências e que havia esse respeito enorme por tudo aquilo que eram essas referências, eu continuei, obviamente, a tê-las no período em que cheguei à Itália, e nomeadamente com o Roberto, porque foi-me dando, depois dos treinos, alguma das coisas que eu... vou puxar aqui a porta. Que eu... Deu para perceber que alguém entrou, deu para perceber. Foi o Rodrigo, deve ser por causa dos fones. Não, isto para dizer o quê? Isto é o bonito do direto. Não, isto para dizer o quê? Que ele foi de alguém que ficava comigo depois dos treinos, comigo e com o Stankovic. Não sei se vocês se recordam, que foi na Lazio, no Inter e por aí fora, que éramos dois meses que tínhamos chegado, e de realidades e de campeonatos diferentes, e que era preciso ali perceber alguma da dinâmica que existia em Itália, que não era nada fácil. Naquele momento, arrisco-me a dizer ao Rui, arrisco-me a dizer que talvez fosse o melhor campeonato, ou o campeonato mais competitivo do mundo na altura. Ó, Mister, ia dizer, no primeiro jogo que fazes com o Lazio, calcanhar de Mancini, e te fazes o 2-1 nos descontos e ganhas a supertaça com as Juventus, não é? Exatamente. Depois de um penalti muito, muito duvidoso, que assinalaram para as Juventus ao cair do pano, ou seja, estamos a falar de 90 minutos, que o Del Piero fez o empate, e depois, já aos 94, 95 minutos, eu faço o gol da vitória e ganhamos a supertaça italiana, num jogo onde estávamos desfalcados de vários jogadores. Eu lembro-me que jogou o De La Penha, jogou o Salas, jogou o Mancini, mas faltavam jogadores como o Bocic, como, sei lá, como o Almeida, outros jogadores que compunham aquilo que era o plantel da Lazio, que era um plantel fortíssimo na altura. Miguel, eu estive a ver hoje aqui alguns nomes dos quais, principalmente de Itália, porque os de Portugal, o Mister já teve a oportunidade de estar aqui a falar com o João Pinto, com quem jogou, com o Jorge Costa, com o Vítor Bahia, portanto, com a equipa do Tri e do Tetra. Eu fui ver alguns nomes de Itália, só para fazermos aqui, para termos uma ideia, foi entre Nedved, Mancini, Fernando Couto, Vieri, Bocsic, Favalli, Sensini, Pâncaro, Nesta, Diego Simeone, Stankovic, Verón, Almeida, Salas, Inzaghi, Ravanelli, e depois Buffon, Cannavaro, Ronaldo Fenómeno. Ui, tu, hoje não há nenhum jogador com esta lista, não há nenhum jogador que te engane, que tu... Não, mas era um... Atenção. Mister, eu acho que eram uns fones que estavam a querer dar. É isso, eu vou pode ir. Pode ir, coloque só aí os fones, porque senão, Rui, vamos ouvir sempre em duplicado. Mais vale esperar aqui um minutinho para fazer isto como deve ser, porque senão quem está em casa vai ouvir sempre as nossas vozes por cima do Mister, a do Mister por cima da nossa, e não vai dar para perceber muito bem. Estava a fazer este... tentar perceber aqui. Portanto, estamos a falar de um Porto, quando o Mister chega à equipa principal do Porto, e vamos falar sobre isso para ser tri e tetracampeão. Quer dizer, apanha toda aquela gente, Jardel, a equipa ganha 5-0 na Luz, ganha 3-2 ao Milão, Jardel, Edmilson, Arthur, Rui Barros, Zaovic, Drulovic, do lado direito João Pinto ainda, secretário, depois Capucho, apanha esta gente toda, e estou a falar só dos avançados, não falei de Bahia, Jorge Costa, Aloísio e por aí fora,
mas depois fui ver nos anos em que foi emigrado em Itália, especialmente, todos estes nomes são nomes do ideário, naturalmente, de toda a gente. E Sérgio Conceição também passou a fazer parte, nomeadamente, do ideário Laziale, não é? Da Lazio, uma vez que, inclusive, já está naqueles vídeos dos mitos da Lazio, porque teve dois anos. Olha, deixa ver se o Mister já está aí como deve ser. Mister. Miguel, já consegue ouvir bem? Espetacular, espetacular. Pronto, ok. Pronto. Espetacular, muito obrigado. Pá, peço desculpa. Muito obrigado aqui por buscar os fones. Mas isto é a prova e como eu sou verdadeiro, ou seja, tinha a bateria fraca porque tive toda a manhã a falar até à hora que falei com o Rui antes da emissão. É só para dizer isto, não foi por descuido ou falta de respeito da vossa emissão que eu muito aprecio. Força. Não, nós sabemos que sim. Só para ver aqueles nomes todos. Sim, não, estava a dizer que Diga-me isto, diga. Não, eu estava a dizer que esta malta, esta gente, atenção, não foi tudo rosas e tudo uma maravilha na forma como eu cheguei, eu e o Fernando Couto na altura, a Lazio, foi difícil porque haviam jogadores, e estamos a falar do Mielovic, do Mancini, do Nesta, do Sensini, dessa malta toda, o Verón, o Almeida, o Salas, o Vieri. Tudo malta com grandíssima personalidade, e hoje se vamos tirar uma fotografia àquilo que era esse plantel, maioritariamente eles são dirigentes, treinadores, é tudo gente com alguma capacidade de liderança e de perceber o que é que seria na altura, no futuro, não saberiam com certeza o que é que seriam, mas esses traços de personalidade já lhes dava alguma garantia do que é que iriam ser no futuro. Obviamente que viam sempre um miúdo vindo do Porto, que tinha a mania que refilava com toda a gente, que era eu, o Fernando Couto um bocadinho mais comedido, um bocadinho mais tranquilo, fora do campo, dentro do campo o Fernando vocês conhecem, e tínhamos ali algumas guerras que aconteceram dentro do campo que eram bastante acesas. Havia uma coisa muito importante e que me fazia lembrar aquilo que era o Futebol Clube Porto na altura, que quando entrávamos para dentro do campo para um jogo éramos uma verdadeira família, éramos como irmãos, e isso deixava-me tão tranquilo e tão nas minhas águas a navegar que automaticamente e naturalmente me inseri de uma forma incrível. Foi isso, porque fora não era assim. Fora era muito mais difícil do que era no Porto, ou que era no Porto na altura, e para nem falar nas pequenas equipas que eu representei antes de chegar ao Porto. Por isso, estas pessoas, estou a falar do Mielovic, do Mancini, que é selecionador italiano, do Mielovic, que é treinador do Bolonha, do Nesta, que é treinador de uma equipa italiana também, e também é treinador do Nedved, neste caso está como dirigente nas Juventus. Perdoem-me, mas vou-me esquecer de alguém, mas o Stankovic, que trabalha para a UEFA neste momento, o Zanetti que apanhei mais tarde, que também é dirigente do Inter, ou seja, isto tudo de gente que eu apanhei em Itália e que são hoje pessoas importantes naquilo que são os seus clubes e naquilo que é o futebol a nível mundial, isto só por dizer. E eu também, obviamente, no Futebol Clube Porto. Falaste aí de uma diferença grande, é que se dentro do campo há formas diferentes de se conseguir, apesar de tudo, chegar ao campo. É algo que por acaso nunca tínhamos falado, e felizmente o Mister dá-me prazer de falar muitas vezes sobre futebol. Ou seja, no Porto era família fora, quando tu lá estás, família fora, família dentro. Aqui conseguia não ser, ou melhor, era uma família italiana, se calhar, mais a falar com as mãos, mais desavinda, mas lá dentro família futebolística na mesma, certo? Sim, Rui, eu vou-te dizer, eu tive uma grande dificuldade em ir para a Itália e sair do Futebol Clube Porto. Eu estava completamente, eu não direi apaixonado, sempre o Futebol Clube Porto, desde que eu fui com 15 anos para o Futebol Clube Porto, deram-me tudo aquilo que eu não tive na minha vida, possibilidade de crescer, de me formar, de ir para a frente, passar patamares, que é aquilo que eu sempre quis. Em Itália eu encontrei
uma situação diferente, ou seja, em Itália as coisas não funcionavam assim. Eu lembro-me, nós no Futebol Clube do Porto, por exemplo, havia o filho de alguém que ficava doente e nós à noite, as nossas mulheres telefonavam para a mulher desse tal futebolista que entretanto o filho estava, não estava tão bem, para perceber qual era o estado de saúde. Quer dizer, nós, se fosse preciso, alguém que estava em baixo porque tinha acontecido alguma coisa, combinávamos entre nós dois, três jogadores, íamos ter a casa deles e estávamos com ele. Isto em Itália esquece, isso não existe, não existe, não existia. Os jogadores já estavam também num patamar diferente. Eu apanhei ali já um misto de experiência com gente nova, estou a falar do Nesta, do Pâncaro, do Favale, gente que vinha da Lazio, mas apanhei ali também gente com alguma idade e com algum traquejo naquilo que era o futebol e que não tinha nada a ver com isto. Quer dizer, isto criou-me algum choque em termos de adaptação, que eu precisei de perceber o que é que estava a pisar, onde é que estava a pisar. Não foi fácil, porque na altura, isto com 22, 23 anos, com aquela irreverência toda e com alguma ignorância metida à mistura, não é fácil. Ignorância no sentido de não perceber que terreno é que pisava, o que é que ia encontrar. E sinceramente eu nem pensava muito nisto, pensava no treino, em dar tudo no treino e ser titular ao fim de semana, pronto, isto era o meu objetivo. E depois aos poucos ia conhecendo quem estava à minha volta. Epá, e nós vamos percebendo e vamos adquirindo um conhecimento que as coisas realmente são muito diferentes daquelas que pensamos ou que eu pensava na altura. Hoje é mais fácil, isto virou completamente. Nós ainda nos lembramos da altura do Rui Barros, do Futre, do Paulo Sousa, que eram os primeiros a sair para os estrangeiros, onde as equipas só tinham três estrangeiros por equipa e não sei o quê. Quer dizer, eu fui pouco depois disso, e onde realmente o estrangeiro tinha que ser igual ou melhor. Igual não era tão bom, mas tinha que ser mesmo melhor que os que lá estavam, e não era fácil a adaptação. Ó, Mister, já começamos a falar da Lazio, e antes de virarmos a página para o Futebol Clube do Porto, deixe-me pôr aqui mais um convidado. Já que estamos numa de convidados, vou colocar aqui outro convidado, depois do Mancini. Sinisa! Buonasera! Grande Sinisa! Olha, foi-se embora, mas deu para ver, pelo menos, deu para ver. Mas vamos tentar colocá-lo já daqui a pouco. Olha, conseguiu vê-lo, não conseguiu, Mister, pelo menos? Tenho muito gosto, Outro grande exemplo de vida, de homem. É um dos grandes amigos que fez no futebol? É um dos grandes amigos, sem dúvida nenhuma. O Sinisa eu gostava muito, brincava muito com ele no Lazio. Ele chegou à Roma também novo e tem um percurso de vida e de profissional absolutamente fantástico. O Sinisa foi dos jogadores que eu mais admirei também pela sua força que tinha de caráter, da personalidade que ainda hoje está bem vincada naquilo, olha, naquilo que faz. Sinisa. Força, força. Buongiorno, buonasera. Buongiorno, buonasera. Ciao, Sergio. Ciao, Sinisa. È grandissimo piacere rivederti, amico mio. Come stai? Tutto bene, amico. Tutto bene. Mazza, ma c'hai un capello bianco. Sì, no, ma perché ho messo adesso un po' di gel. Ti tingi i capelli, eh? Sì, ce l'ho bianchi, tu non lo vedi, ma ce l'ho, eh? Delle immagini ho preparato bene per questa conferenza, eh? Per questa intervista. Sai come diceva un mio amico, no? Che era, cioè, ha 50 anni, dice: ma come mai, dice, sembri così giovane, c'hai tutti i capelli neri qua? Lui dice: guarda, mi alleno tutti i giorni, mangio bene e mi faccio una volta al mese la tinta dei capelli. Non è il caso. Sinisa está a dizer que tem bom amigo. Mas se quiser traduzir, ó, Mister, que lá em casa se era muito difícil. Não, Rui capisce italiano, sim, já parlato. Sim. Sim. Miguel não lo so se capisce. Não, eu não, Sinisa, eu não. Sei ancora giovane. Eu não. É um jovem. No, adesso faccio la traduzione. No, estava a dizer o Sinisa que os cabelos brancos, que é um amigo que, como é que é, está sempre jovem? Isso,
treino bem, alimento-me bem, mas depois também pinto o cabelo. E não é o caso, porque eu tenho muito cabelo branco. Sinisa, c'ho tanti bianchi. Il problema não, a solução é dopo mette um po' di gel e sembra um po' più neri, capito? Ma il bianchi ce l'ho. Io sto senza capelli, mi sto facendo crescere adesso. Però... No, ma stai benissimo. Vediamo, Sinisa, vediamo. Quando arriva Sergio, hai la sinistra di Sinisa, mancava la destra di Sergio, no? Alla Lazio. No, quando giocavo con Sergio, giocavo alla destra. Era uno dei, penso insieme a Figo, sicuramente due migliori alle destre con quali io abbiamo giocato. Poi io giocavo dietro, io li lanciavo. Esatto. Loro correvano, io facevo correre il pallone. No, ma Sinisa è stato, o Sinisa sta a dire che lançava sempre, tinha um pé esquerdo fabuloso. Vocês corriam e ele punha-vos a correr. Exatamente. A bola a correr. Exatamente. Sinisa è stato per me un esempio. Eu scherzavo molto con lui, con Fernando, a quei momenti della Lazio. È stato per me un fratello, è un bel periodo, abbiamo vinto tutto, praticamente tutto, non tutto, ma sicuramente è rimasta una simpatia, una amicizia che, come Roberto, non abbiamo bisogno di parlare tante volte per sentire il rispetto e l'affetto che abbiamo tra di noi, perché io ce l'ho della mia parte e la mia famiglia sicuramente, perché è una persona, al di là della sua capacità a livello calcistico, perché sono tanto a quel momento che era giocatore e adesso come allenatore continua un po' di quello che aveva come giocatore, la sua personalità, la sua voglia di vincere, la sua è tosto come persona per arrivare sempre dove vuole lui, veramente, perché è una persona che a me, se mi dicevano due o tre persone che volevo avere oggi, straniere, senza dubbio le due, Roberto e Sinisa, senza dubbio. D'accordo. Ma se mi domandava quali persone, io gli dicevo queste, senza dubbio. Guarda, io fai conto che sono dal 10 marzo che sono a casa in quarantena, no, qua a Roma. Sono uscito una volta solo in questi due mesi per prendere sigari, perché di sera mi piace fumare un sigaro. Siamo due, siamo uguali. Lo prendo. Però fai conto, mi hanno chiamato, non lo so in quanti, per fare per queste dirette, non ho mai accettato. Poi quando mi ha chiamato ieri, poi ho visto messaggi anche di lui, come ho detto, non c'è problema, perché amicizie vere sono quelle. Noi possiamo anche non sentirci per due anni, però quando uno c'è bisogno di un altro, quando ci sentiamo sembra che ci siamo visti altro ieri, perciò questa è la cosa, non c'è bisogno di sentirsi tutti i giorni, però quello che portiamo dentro, l'amicizia, l'affetto, la stima che abbiamo uno verso l'altro e tutto, è sicuramente una cosa che non ha bisogno di farsi sentire tutti i giorni, ma quando si sente è sempre una gioia. Non lo so se, vabbè, lui ha capito qualcosa, Miguel, no, sì, ma importante sì, che no, ma... No, o Sinisa sta a dizer che quando sente che vocês sentem, ele só saiu uma vez de casa para ir buscar, para comprar un cigarro, un charuto, não é? Porque tinha essa necessidade, mas que mal viu a minha mensagem para poder fazer este direto com o Sérgio, que disse logo que sim, mal viu a mensagem, porque aquilo que sente pelo Sérgio não precisam de falar muitas vezes, podem até estar um ou dois anos sem se falar, mas sabem que a amizade está no coração de cada um e, portanto, que essa amizade é para sempre. Certo, mister? Traduzi bem? Sim. Certo, certo. Eu dois anos fa Sporting, potevo parlare português adesso, vedi? Não potevo No, ma... No, ma a me mi emoziona un po' la... scusa per l'altro, perché emoziona, perché o Sinisa è una persona speciale naquilo che è la sua vita, la sua luta e tutto aquilo
tudo aquilo que passou e que continua a passar, e é um exemplo de grandíssimo homem e grandíssimo profissional. Dentro do hospital onde passou, eu não quero muito falar disso, que foi a doença que ele teve há bem pouco tempo, continuou a treinar com a paixão que ele tem, e eu gosto de pessoas apaixonadas por aquilo que fazem, gosto de pessoas que sinceras, honestas, verdadeiras e frontais. E eu emociono-me porque já não vi há muito tempo o Siniza, e é com muito gosto, muito prazer que o vejo. Agora deixem-me falar um bocadinho italiano para ele. Siniza, claro. Estou dizendo que sim, qualcosa ho capito. Per me è stato un orgoglio parlare con te, per la tua forza, per la tua voglia, per quello che sei come persona. A me non mi frega un cazzo quello che hai conquistato, che devi conquistare in futuro. Per me importante è quello che sei come persona, quello che hai dentro. E quello per me mi tocca, perché se conosciamo, io ero un ragazzino di 22 anni, e veramente ti voglio bene, anche se non ci sentiamo tanto come un fratello, ti voglio un bene dell'anima. Grazie Sergio, sai che anche io ti voglio bene, se no altrimenti non saremo qua a parlare. E ti auguro veramente tutto il bene del mondo, come auguro ai miei fratelli e tutta la mia famiglia e i miei figli. Perciò quello che stare a parlare con te qua è la cosa più bella per me, in questi 2-3 anni che mi è successo. Chiedo scusa a tutti gli altri che in questi momenti, tante conferenze e interviste ho fatto, ho parlato, ma con te è un caso speciale, non solo per la relazione di empatia, di amicizia, non lo so, un sentimento così che avevamo, come oggi che ti vedo come padre di famiglia, come uomo, come allenatore, come persona vincente di una vita difficile, delle volte troppo difficile, che ti dà di ostacoli a passare, che tu hai una forza incredibile. Grazie e complimenti per questo, Siniza. Siniza, certo. È sempre un piacere. Non mi devi ringraziare, perché come ti ho detto, per me è sempre stato un piacere e sarà per me sempre un piacere essere tuo amico. Tu sai quanto ti voglio bene, non c'è bisogno che te lo dico, e come non c'è bisogno che me lo dici te, perciò sono contento, ti seguo. Sono venuto anche qua a vedere la partita quando avete giocato con la Roma, cazzo che avete perso, che avete fatto due gol Zaniolo là. Ma è vero che vi mancava un sacco di giocatori, eh? Sì, ci mancava un po', e dopo a Porto siamo rifatti un po', eh? Poi ti guardavo in panchina come eri tutto tranquillo così, poi dicevo guarda, però dentro un poco mancherebbe tutti. sai com'è, noi siamo così, ma è tutto veramente quello che, la passione che viene di dentro. Era una partita importante per noi, per il Porto, per il momento, sai. Dopo si mette tutto insieme, sai, tutta la difficoltà del club, le partite di Champions sono sempre delle belle partite, dove noi come allenatori, sai, tante cose, tanto lavoro alla settimana, che alla fine non siamo noi che andiamo dentro, se eri te, io, se aveva te in rigore che Alex Telles l'ha battuto alla fine, io non ero preoccupato, con Alex Telles era preoccupato, capito quello che vuol dire? Perché tu ma io avevi... rigore non è che li calciavo proprio bene. No, ma tu rigore, i tuoi rigori, io ho sbagliato più piazzati. Rigori che punizioni, cara. No, ma allora, esatto, allora i tuoi rigori erano le punizioni, perciò quello sì. Dopo il centrocampo era... quando avevo firmato per lo Sporting, allora già dentro di me ridevo, dicevo cazzo, non vedevo l'ora, adesso quando ci sarà derby, Porto, Sporting, tutte prese in giro durante le conferenze, durante la partita, così. Poi ho sentito Fernando, no? Era anche lui contento, e dicevo dai, poi sarebbe bello, però ma ci sarà, vabbè, magari, se non adesso, dopo, parte, vediamo, importante che stai bene, importante che stai bene, no, quello, no, sono bene. Molto contento. Sono molto grazie, contento. Grazie Siniza. Siniza, ti ringrazio molto di questa diretta, amico. Ti sempre mando forza a Porto, eh.
ti mando un abbraccio molto forte a te e alla tua famiglia, a tua signora e ai tuoi figli che sono cresciuti come i miei. Ormai siamo vecchi, amico. Uno si accorge quanto è vecchio quando vede i figli quanto sono grandi, no? Mamma mia, un casino incredibile. Quando vedi i figli quanto sono grandi, dici, mazza quanto sono vecchio. Perché io a miei figli gli chiedo, no? Perché faccio il conto. Adesso ultima cosa, poi ci lasciamo, perché ci avete anche... Io quando avevo, per esempio, l'età del mio figlio e guardavo mio padre, io mio padre l'ho visto sempre vecchio, vecchio, vecchio. Anche quando avevo 10 anni, mio padre aveva 36 anni, io lo vedevo vecchio, no? Poi adesso io chiedo ai miei figli, ma voi come mi vedete a me? Vecchio o no? Perché io non mi sento vecchio, no? Io mi sento giovane. E loro dicono, guarda, ti vediamo vecchio. Ma come cazzo vecchio? Ma io sono giovane. Porto giubbotto di pele, porto i jeans, porto qua. Perché io non sono vecchio io. No, noi ti vediamo vecchio. E quello è. Sinisa, grandi, è un casino. Ti do un consiglio. Intendevo quello che Sinisa disse. Eu mais ou menos, mister, sou muito mal então, italiano. Então eu vou dizer, o Sinisa estava a dizer, eu ouvi sempre o meu pai velho, eu estava a dizer ao Sinisa que os desejos dos filhos agora estão tão grandes e nós, como é que, agora falta voltar para português, que cumprimentamos como já como importante é os filhos e velhos e não sei o quê. E o Sinisa estava a dizer que velhos, quer dizer, eu vi sempre o meu pai velho, eu tinha 10 anos, diz ele, e o meu pai tinha 36, via-o como velho, eu tinha 20, ele tinha 46, eu via-o velho. Sim. E ele pergunta aos filhos, mas como é que vocês veem? Vem-me velho? Porra, eu tenho o casaco cabedal, tenho um jeans, eu não me sinto velho, estou bem. Mas ele também não vai. Mas na altura ele sentia o pai velho. Sinisa, te digo uma coisa, a coisa più importante da fare, essa coisa é porque loro vedono que nós não siamo vecchi. Qual e é? Fare una bella mangiata tra di noi, la famiglia, capito? E bere un bel vino, fumare un bel sigaro alla fine, un bel cognac alla fine, e loro vedranno chi è i vecchi sono loro, cavolo. Ma noi siamo giovani dentro, questo è importante, questo è quello che conta. Senza nell'animo, dubbio. Noi siamo giovani nell'animo. Senza dubbio, Sinisa, senza dubbio. Ti ringrazio molto di questo... Va bene. Di questa Sinisa, diretta di Sinisa. Ti voglio bene, è stato un piacere. Ti voglio saluto molto bene, lui, amico. Saluto anche Miguel. Saluto Sinisa. Sempre forza Porto, vai. Grazie bene. Sinisa, grazie di tutto, amico. Grazie di tutto, un abbraccio di cuore. Un abbraccio, ciao, ciao, ciao. Ciao. E là foi o Sinisa. Oh, mister, o Sinisa para mim foi um dos melhores sempre a bater livros, não foi? Foi. Era inacreditável. O Sinisa, depois do meio campo, estávamos tranquilos porque ele resolvia a situação. O Sinisa passou por um momento muito difícil, como vocês sabem, há relativamente pouco tempo, onde deu uma demonstração daquilo que é ele, do grande caráter que tem, da vontade que tem de vencer na vida. Não? Vencer na vida, não estou a falar disto ou daquilo em relação a questões financeiras ou alguma coisa do género, mas em todos os projetos que tem, projeto familiar, projeto profissional... projeto de amizade que também existe no sentido de ter amigos e de nós darmos aquilo que os nossos amigos merecem também. Ele é uma pessoa incrível nesse sentido. Ele teve a oportunidade de dizer porque ele teve internado bastante tempo, teve um problema oncológico e que nem isso fez com que ele tivesse ou quebrasse no fundo aquilo que era a rotina dele de poder liderar uma sessão de treinos, mesmo à distância, ou seja, tudo aquilo que eu falei aqui há bocado de sacrifício, 2 meses em quarentena, o Sinisa teve de uma outra forma muito mais grave e diferente e muito mais difícil que a minha, com certeza, e que todos os treinadores estamos aqui a lamentar dessa situação. Por isso, tudo aquilo que nós somos uns felizardos perante um homem que eu tive a oportunidade de falar 2 ou 3 vezes com ele nesse período, que passou muita dificuldade sem ele querer dar a entender, porque ele sempre demonstrou este caráter positivo e de ultrapassar, e que é muito importante nestas situações, de uma força inacreditável, como eu vejo em poucos, e eu revejo muito nestas pessoas que têm este caráter.
Oh, mister, ele disse uma coisa muito, muito engraçada, que foi, se calhar nem todos entenderam, que foi quando assinou com o Sporting, ele já adivinhava nas conferências de imprensa aqui de está contigo, e que o Fernando Couto já estava todo contente a dizer, anda. Eles falam, o Fernando queria ver o confronto. eles falam do Fernando, tanto o Mancini como o Mihailović falaram do Fernando, porque o Fernando, obviamente, que é um dos meus amigos, e uma das pessoas também que cresceu comigo a nível profissional, e que foi importante, e que passámos por estes momentos todos juntos, e que obviamente dentro daquilo que é o caráter de cada um, criámos uma relação espetacular. Oi? O Fernando previa... Voltou. Ouviram-me? Não, faltou. Já está, mas já está, agora já está. Falhou um segundinho. Ouviram-me? Já está, não mexa mais, está a ouvir? Está bem, a ouvir? Bem. Eu acho que o Mister não estava a ouvir. Só nós é que estávamos a ouvir. Por isso ele vai ter que desligar e ligar outra vez. Vamos esperar aqui um bocadinho. Olha, eu estava aqui prontinho até para meter aqui umas fotos. Vais aí falar com o Mister, não é? Vou, claro. Dizer para ele. Eu acho que ele já sabe também, né? De colocar aí. Eu não sei se ele ficou sem bateria, eventualmente. Achas que foi a bateria? Se foi a bateria, olha, acabou. Se foi a bateria, estamos tramados. Não, acho que não. Sabes que eu ia começar aí com as perguntas, até porque já estamos com muito tempo de programa e ainda não fizemos perguntas, não é? Dos adeptos do futebol do Porto, tivemos aí as duas surpresas. Era, eu ia fazer ali um bocadinho de perguntas, deixa ver se o Mister regressa. Vai regressar, certamente, não é? Ele estava a carregar o telemóvel, Rui, agora não metas medo, não é que era a bateria. Sim, mas não, já está aí. Deixa ver. Peço desculpa. Fui eu. Tranquilo. Medo que fosse a bateria, Mister. Se fosse não. Peço desculpa. Estes diretos são assim e vocês têm que me desculpar. Não, é assim mesmo. Não preciso pedir desculpa. O que é que eu ia dizer, Mister? Ia dizer que ainda não fizemos perguntas dos adeptos do Futebol Clube do Porto. Recebemos milhares de perguntas. Então ia aproveitar aqui para fazer umas duas ou três perguntas dos adeptos do Futebol Clube do Porto. Também tenho saudades suas. Olha, e a primeira pergunta é uma pergunta muito simples. É o Gui Santana. O Gui deve ter para aí uns 10, 12 anos pela foto de perfil que ele tem. A primeira pergunta, está tudo bem consigo, Mister? Espero que esteja bem disposto. E depois diz assim, Mister, o Mister gosta de ver filmes, gosta de ver séries. Eu gostava de saber, o Mister gosta de ver filmes e séries? Ou é mais de concertos? Gosto, mas não... vou acompanhando uma série ou outra que a família mete aqui em casa, mas não sou muito... quer dizer, quando eu chego, tenho acabado de falar com alguém à meia-noite e tal, então já não dá... Já perco metade do episódio. Se estou bem disposto, depende da situação, mas normalmente as primeiras horas que acordo não estou muito bem disposto, depois lá começo a engrenar a coisa e já fico melhor lá para o meio da tarde e para o fim da tarde. Pronto, está respondido. É, séries às vezes. Mas eu quero, Miguel, mas eu quero perguntas difíceis, não quero essas perguntas fáceis. Ah, quer difíceis? Então, peraí. Olham, aquilo que eu quero é perguntas difíceis, que os adeptos querem perceber. O Miguel, eu disse-lhe assim, cuidado com as perguntas, Miguel. Que é ele não, que não vale a pena, Rui. Vai não? Eu posso começar a mandar? Eu quero perguntas do verdadeiro adepto. Do verdadeiro adepto. Ai, posso começar a mandar? Não é do menino, pergunta qual é a série que eu gosto. Tem todo o gosto em responder, mas eu quero perguntas que tenha a ver com outras coisas, que as pessoas têm algumas dúvidas que eu estou aqui para responder. Mas há muita gente que também tem algumas curiosidades da sua vida pessoal. Eu vi uma entrevista, e deixem-me só meter aqui uma parte, um parênteses, para algumas que possam perguntar isso. Eu tenho aqui uma situação que devo confidenciar, e amanhã poderá ser título de jornal ou não sei, conforme. Então. Porque eu quer dizer, isto, tudo aquilo que são entradas e saídas do clube, as pessoas metem o selo Sérgio Conceição. Atenção, que nós temos um líder fantástico, nós temos o presidente que é o máximo líder do Futebol Clube Porto há 38 anos. Ou seja, ele sabe muito bem o que faz, trabalha com pessoas competentes para perceber o que faz naquilo que é a vida e a saúde de uma equipa profissional de futebol, nomeadamente a equipa profissional principal, que normalmente faz andar e contribui muito para aquilo que é o andamento do clube. Eu sinceramente nunca me perguntaram sobre o Oliver. E era uma coisa que eu gostava de falar. O Oliver, ao contrário daquilo que as pessoas pensam... Pronto, então nem vou fazer a pergunta. Não é um miúdo, não, mas eu antecipo-me a isso. Porque isso são aquelas tais perguntas desagradáveis que vocês não querem meter, mas que eu antecipo-me.
Não digo o Rui, porque o Rui já é capaz disso. Agora o Miguel já é todo low profile. É o Miguel, eu não tenho aqui nada de perguntas, é o Miguel que está a gerir, mister. Não, mister, eu não sou low profile, eu não arrisco, é muito com o mister. E faz muito bem, madura e não só, quando tivermos a pretensão. Ouça. Não, eu estou a dizer porquê, porque o Oliver é um miúdo fantástico. Foi dentro daquilo que foi a passagem dele pelo Futebol Clube do Porto. Teve uma passagem que eu acho positiva naquilo que era ou naquilo que foi a preponderância do Oliver no primeiro ano. Deu o seu contributo como outros jogadores deram, sem dúvida absolutamente nenhuma. Era um jogador acarinhado por muitos adeptos do Futebol Clube do Porto. Não podemos esquecer é que o Futebol Clube do Porto vive dias difíceis, ou seja, é difícil por vezes segurar os jogadores que estão a um ano do fim do contrato, percebe? E que têm uma grande vontade de ir embora, que acham que o seu ciclo já acabou. Eu não posso contrariar, posso sim comunicar à direção aquilo que é uma semana de choro, porque eu ouvi a entrevista do Oliver e respeito, e acho que eu cada vez chego à ponte de Dom Luís e à ponte da Rábida, que foi a primeira ponte que eu passei quando vim para o Futebol do Porto, e que ainda hoje me lembro a sensação que tive quando passei por aquela ponte, e também vir uma lágrima ao olho. Isso não é um problema. O problema é que ele teve a lágrima no olho durante uma semana para se ir embora comigo, e que não se sentia mais confortável em jogar no Futebol Clube do Porto, e que queria realmente dar um passo à frente naquilo que era a sua carreira, principalmente a nível familiar. E há coisas que nós não podemos controlar, e estamos a falar de um jogo ou de um jogador que em termos de jogos temos que ver jogos, rendimento e aquilo que foi o Oliver durante aquilo que foi a sua última época no Futebol Clube Porto, e aquilo que o Futebol Clube Porto encaixaria nessa operação, ou que não encaixaria, que não faz parte daquilo que é o meu trabalho, que faz parte daquilo que são os dirigentes. Ou seja, porque às vezes há mal entendidos, e eu não estou aqui a sacudir água do capote e estou a dizer que aqui foi a direção. Não, foi em conjunto tomada uma decisão em que era importante para o Futebol Clube Porto determinada operação. Aquilo que eu, a estima que eu tenho pelo Oliver tinha quando eu cheguei ao Futebol Clube Porto, e tenho hoje também. A vir a lágrima ao olho quando chego à ponte de Dom Luís ou à ponte da Rábida, também a tenho. Agora, há coisas que eu, como treinador, não sou capaz de descontrolar. Ok? É isto. Isto é só para dar uma chega em algumas perguntas e algumas situações que se calhar os adeptos têm alguma curiosidade de perceber, e que acham que o treinador tem o selo disto e daquilo, que obviamente que tem a sua opinião, mas nós estamos muito bem liderados, com muito orgulho, por talvez, na minha opinião, o melhor dirigente de todos os tempos, que é o nosso presidente. Por isso, nada a dizer mais. Mas estou-lhe a dar um exemplo. Sim, sim. Mister, a próxima pergunta é: qual é o seu filme preferido? Estou a brincar. Tem graça, humilde, mas é atrevido. Estou a brincar. É atrevido. Não, deixe-me fazer agora uma pergunta como deve ser. Oh, mister, vamos falar já disto, porque há muita gente aqui a perguntar. As pessoas querem saber, não vou dizer nenhum nome em específico, porque foram muitos adeptos, o que é que o mister pensa sobre esta decisão do campeonato regressar? Qual é a sua ideia? Como é que está a sua cabeça para regressar ao trabalho? Aquilo que foi feito, aquilo que foi articulado, no fundo, com a Liga, com a Federação, com o Governo, nomeadamente com a Direção-Geral de Saúde, isto são coisas que nos ultrapassam. Nós, como profissionais de futebol, e nós, respeitando um contrato que temos e aquilo que é o nosso clube, no fundo, que nos paga para estarmos preparados para todas as situações, e nós estávamos preparados para voltar. Por isso é que não tivemos aqui nenhum interregno, não demos nenhumas férias aos jogadores, mas eu não estou a criticar quem deu férias ou quem não deu férias, quer dizer, isto faz parte daquilo que é um programa que cada equipa técnica e cada grupo de trabalho, no fundo, tem e assume, e depois define, consoante as suas sensações e aquilo que acha que vai acontecer. Eu, na minha opinião, achei que isto, mais tarde ou mais cedo, iria recomeçar, e achei por bem manter os jogadores ativos, seja com treino, o chamado treino físico, seja com treino num outro formato, por vídeo, mas sempre ativos naquilo que era a sua profissão, e sempre focados e metidos
num possível regresso. Foi isso que foi preparado. Aquilo que eu acho ou não acho também é pouco importante neste momento. Aquilo que é importante é que vamos começar segunda-feira, como penso que é público, com toda a força para prepararmos da melhor forma, que para jogar à porta fechada ou não, em que estádio ou não, isso é pouco importante para nós, é prepararmos no Olival para que em maio, fim de maio ou início de junho, quando se inicia a competição, estamos preparados e damos uma boa resposta. Muito bem. Olha, está aqui também uma pergunta que é comparar o Mister Jogador como treinador. Deixa-me ver quem é que fez esta pergunta aqui, que eu gosto de dizer os nomes das pessoas. É o Pipo de Portugal, tem um nome engraçado, mas não era por ser engraçado que eu ia dizer o nome, calhou. Então, ele está aqui a perguntar, diga. Não digo o nome porque isso parece mal. Estas coisas das redes sociais, o Pipo, mas, Pipo. Sabe, eu não vou. Às vezes eu gosto de credibilidade à pergunta. Mas eu não vou responder a um Pipo, Miguel, desculpa. Ao Pipo de Portugal, não. Eu respondo a uma, então, respondo então vamos... uma questão, sim. Então foi o João Magalhães, pronto. Mister, que fez pronto. A pergunta. O João Magalhães está aqui a dizer como é que o Conceição treinador lidava com o Conceição jogador se o tivesse agora na equipa. Isso é uma pergunta difícil. Olha, está a ver, o Pipo fez uma boa pergunta. Está a ver? Está a ver como jogou mal o Pipo? Eu acho que seria extremamente difícil. Porque vamos ver uma coisa. Nós vamos, dentro daquilo que já foi dito aqui, e devo-vos agradecer pelo esforço que fizeram em ter aqui duas pessoas que... Não é fácil, uma que é o selecionador italiano e outro treinador do Bolonha atual, pelo percurso que tiveram como jogadores. Nós vamos aprendendo aqui e vamos amadurecendo no fundo aquilo que é a nossa personalidade, aquilo que é o nosso caráter, tudo aquilo que somos nós como pessoa. Eu sempre tive uma coisa bem, muito bem delineada na minha cabeça, ou seja, eu desde que saí de Ribeira de Frades e fui para o Liceu, neste caso para o Dom Duarte, na Bencanta, ou perto do Portugal dos Pequenitos, eu tive um medo incrível, porque eram 6 km que tinha fazer de autocarro, e eu nunca tinha saído da minha aldeia, não é? Isto tinha eu cerca de 12 anos. Depois deixou-me ter medo que nessas férias tive que ir trabalhar com o meu pai, nessas férias, as férias grandes, as férias da escola, tive que ir trabalhar com o meu pai. A partir desse momento nunca tive medo de enfrentar o que é que fosse, a nível de obstáculos, de saídas, de ir para aqui ou para lá, porque achava, eu como miúdo, que estava a passar por momentos, eu naquela altura, que se calhar até nem eram justos, mas isto achava eu na altura e que tinha que ultrapassar. Eu, durante a minha vida de jogador, sinceramente fiz, desculpem o termo, e estamos em direto e estamos para pessoas do Porto e simpatizantes, fiz muita cagada. Mas essas cagadas foram feitas em consciência com o momento. E eu não me arrependo de coisas que fiz de coração, que no momento achava que estavam corretas. Nunca me hei de arrepender. Se me perguntar assim, mas fazia hoje aquilo que fez há não sei quanto? Se calhar não. Com outra maturidade, se calhar com outra vivência, com outro espírito. Mas isso faz parte daquilo que são, ou que é o crescimento das pessoas, e aquilo que é a maturação normal do ser humano. Aquilo que eu acho importante é perceber, e eu perceber, eu, Sérgio Conceição, perceber de como jogador o que é que eu precisava para ser o melhor na minha posição, para dar o melhor à minha equipa, ok? E aquilo que eu preciso hoje, Sérgio Conceição, treinador, de fazer de tudo para ser o melhor, para tentar o futebol, para ganhar títulos, para ser o melhor na minha profissão, é isso que eu tento, ou seja, se tenho que ler 15 livros, em 15 dias vou lê-los. Tenho que estudar de manhã à noite, sem dormir, sem comer, vou fazê-lo. Tenho uma vontade enorme de o conseguir. Percebe? E isto é difícil explicar até aos meus filhos. Os meus filhos vivem... Ouça, e entramos aqui numa conversa, um bocadinho mais séria, Rui e Miguel, que é o tentar passar... Eu não tenho que passar aos meus filhos aqui as dificuldades que eu passei, nem este estado de espírito que eu tenho, nem esta forma de ser que eu tenho. Eu tenho que, de certa forma, dar a conhecer aos meus filhos que a vida não é fácil, que existe muita pessoa com dificuldade, que nós somos uns privilegiados e que temos de dar graças a Deus todos os dias por aquilo que temos, nomeadamente eles, porque não tiveram que passar certos obstáculos para conseguir
ter um prato com comida ao fim do dia e durante o dia, ter umas sapatilhas quando necessitam, ter um computador que se necessitarem para estudar, terem alguma coisa que precisem para juntar aquilo que eles são, para se formarem como grandes homens e grandes profissionais, porque todos querem seguir a carreira de jogador e por aí fora, ok? Isto é importante dar-lhes a conhecer, mas eles não têm que passar claramente por aquilo que eu passei, nem é justo, quer dizer, nem faz sentido. Então, eu vivo aqui num confronto grande, que é exatamente esse, aquilo que eu sou, aquilo que eu fui, aquilo que eu quero para os meus filhos e, no fundo, aquilo que eles são. Ou seja, isto tudo é um rebuliço e eu estou praticamente numa permanente aula diária de querer também ser um pai exemplar, fantástico, que consiga dar tudo aos meus filhos, que não lhes meta o peso daquilo que eu fui, que não tenha o peso daquilo que eu sou, que eles tenham a liberdade que têm que ter. E isto não é fácil. E há bocado estavam a falar no Pipo, nesse Pipo que fez a pergunta, que tem um nome por trás. É exatamente isso que eu estou a dizer. Ou seja, muitas vezes nós somos enxovalhados, somos criticados, somos... há muita coisa atrás desses tais nomes fictícios que nos chocam, porque se me perguntar a mim, eu nem sou um perito nem um expert nas redes sociais, mas os meus filhos são, e muitas vezes isso magoa, não me magoa a mim, porque eu tenho alguma capacidade e digo e volto a dizer, tudo aquilo que eu passei, não ligar minimamente a certas coisas, nem tenho tempo para isso. Obviamente estou informado sobre tudo aquilo que me diz respeito. O Mister está a falar de gente que usa nomes fictícios para fazer certos comentários. Sim, seguindo aquilo que eu estava a dizer. Não, isto não é o caso, mas estava-lhe a dar um exemplo. Não, isto não é o caso, atenção. Para lhe dizer que isto da minha vida, da questão de treinador e jogador, eu sempre tentei, e meti aqui a minha vida privada no meio, não sei o quê, para dizer o quê? Que em tudo aquilo que eu estou inserido, em tudo aquilo que eu entro, entro com um espírito muito grande de o querer ganhar, de o querer passar, de querer conquistar algo. Isto vem também ao encontro daquilo que é a minha essência, por isso eu lhe disse da minha escola, de quando eu saí, de quando eu saí, não sei o quê, não sei quanto. Pronto. E não quer falar mais, que é para não me alongar, senão temos aqui, estamos todos sem dúvida. Mas, Mister, acha que os treinadores sofriam consigo quando o Mister era jogador? Eu acho que sim. Então deixa-me fazer aqui uma pergunta a quem foi seu treinador. Deixa-me ver. Assim é mais fidedigno, não é? Deixa-me ver aqui. Engenheiro. Espetacular. Estás a ouvir tranquilamente. Espetacular. É a pergunta do Pipo, na realidade. Coitado do Pipo, Mister, espetacular. Diga-me lá, como é que era o Mister agora, o Mister Conceição, como jogador? Não, como jogador era bom. Agora, porra, vou aturar. Na realidade. Espetacular, que grande surpresa. Espetacular. Não, eu acho que... O Sérgio é isto que ele tem estado aqui a falar com os amigos. O Sérgio tem, eu tenho estado a ouvir com alguma atenção desde há um bocado, e o Sérgio é isto. O Sérgio é um coração grande, um coração enorme, tem este coração enorme, e depois tinha este mau feitio enorme também de querer ganhar sempre, e de querer ser o melhor, e de competir com todos, e queria sempre ser o melhor, e muitas vezes isso, de alguma forma, o que é perfeitamente normal, acaba por atoldar um bocadinho, às vezes, aquilo, tomar decisões e algumas atitudes que ele próprio, passado um dia, de manhã já estava a dizer, é pá e tal, o que é que eu fiz, o que é que eu não sei o quê. Mas isto era fruto daquilo do que eu quero. Toda a vida do Sérgio, e o Sérgio é como o irmão, sabe? Toda a vida do Sérgio é marcada por uma luta constante para ser o quê? Para ser o quê? Quer como homem, como pai de família, como marido, como filho, como todas as vezes. O Sérgio tem sido uma luta, e uma luta que ele sempre venceu. E venceu pela sua coragem, mas essencialmente por aquilo que ele é, em que ele é como pessoa, da sua formação inicial. Esta história que ele conta aqui, do pai e da família, porque para o Sérgio o maior valor de todos, isso eu não tenho dúvidas nenhum, é a família. E o Sérgio, pela família, trocaria tudo, nunca a família seria posta de parte. Isso é algo que o Sérgio tem na sua essência.
E eu acho que isso marca muito a personalidade do Sérgio e marcou muito a minha relação com o Sérgio. Porque eu tenho o mesmo princípio que o Sérgio tem, somos muito parecidos nestas coisas, temos muito mal feito os dois. De manhã não se pode falar connosco, eu não podem falar comigo, não. Com o Sérgio também era muito difícil, portanto era um choque grande entre mim e o Sérgio, naturalmente, ao nível do treino, quando íamos treinar, ele ia mal disposto, mal disposto, eram dois gajos mal dispostos, portanto isto era muito difícil. Mas o Sérgio tem isso, e num primeiro momento, obviamente, que é difícil, não é fácil lidar com uma personalidade tão forte. Eu não tive a oportunidade de treinar o Sérgio no Porto, infelizmente, eu cheguei e o Sérgio saiu, foi nesse verão que o Sérgio saiu para a Lazio, com muita pena minha, obviamente, como o Sérgio dizia há bocado, há um grande presidente no futebol do Porto e sabe que há momentos em que as coisas têm que ser feitas e, portanto, naquele momento esse foi o negócio que era importante ser feito e foi feito, e bem, e foi bom para o Sérgio e para aquilo que foi, acabou de ser a extraordinária carreira que ele fez. E eu depois tive a oportunidade de apanhá-lo numa fase diferente, mas com as mesmas características, o que é impressionante é que o Sérgio, aos 30 e tal, quando eu o apanhei já na Grécia, e tive o prazer de estar com ele 3 anos e meio, ele mantinha exatamente a mesma coisa. Eu lembro uma vez, estávamos a treinar livros, e ele estava danado com o Ibiza, entretanto fez mais um golo ou dois que ele, e de repente começou a mandar vir comigo dizer que era preciso pôr uma camisola lá mesmo, no triângulo, lá do canto, que era para ele acertar, porque ele acertava e o outro não conseguia acertar. Era sempre uma competição qualquer em que ele ganhasse. Não ganhasse era muito difícil. Agora, para dar um exemplo para os colegas, em termos de trabalho, ele sempre teve isso. O que ele disse há pouco, e isso sempre marcou a história dele como jogador, é que ele sempre quis ser o melhor, mas não por ser só o melhor. Ele queria ser o melhor para ajudar a equipa dele a ganhar coisas. E isso é muito importante. Isso também marcou aqueles que com ele treinaram e jogaram lá no Paloc, por exemplo, a crescer. Muitos miúdos que não tinham nenhum sentido que era ser profissional. O profissionalismo deles era uma coisa muito estranha. E o Sérgio, de alguma forma, ajudou muito a firmar e a formar o caráter muito desses jovens que estavam no Paloc e que trabalharam com ele. E, portanto, é dizer que a minha relação com o Sérgio, em termos de treinador-jogador, obviamente teve alguns momentos difíceis, sim, é verdade, não vamos escondê-lo, mas teve muitas coisas boas, que é o charuto final, quer dizer, que na realidade o jantar é sempre uma coisa boa e um charuto final também, e até aí ela às vezes tem um bocadinho de mau feitio, que às 2 da manhã em birra, que tem que ir mesmo buscar um charuto e alguém tem que ir buscar um charuto. E alguém tem que ir buscar e aí pronto. Mas na realidade isso marcou muito, o Sérgio marcou muito como pessoa. Por isso eu tive o enorme prazer também de estar presente na primeira grande título dele como treinador, na Taça da Bélgica. Tive o prazer de estar com ele, passar lá essa semana com ele e com a família, de quem gosto muito, eu e a minha família. E pronto, e daí para cá somos como irmãos. Não é preciso que a gente fale todos os dias, mas ele sabe o que sente, por ele, e eu sei o que ele sente por ele. Mas há aqui uma história contada neste programa que, em vários episódios, que foi do jogo, daquele jogo do Deco no Estádio do Dragão, a despedida do Deco. Conte-me lá a sua versão, engenheiro, porque isto já correu muito a tinta aqui. Isto é um programa perigoso para saber as verdades. Eu nunca tinha visto. Eu cheguei, o Deco tinha um convidado para fazer lá o jogo da despedida e aquela homenagem lá com o Barcelona e convidou-me para ser o treinador da equipa do Porto. E eu, naturalmente, cheguei e tal, e disse ao Deco, pá, como é que é e tal, pá, e entendi, e com o Deco, falando com o Deco, entendi que a equipa que tinha jogado lá, final, ou não sei o quê, que seria a equipa que jogava. E de repente este cara estava com uma azia que não se podia, pá. Até para o Sérgio, o que é que é? Ele disse assim, mas eu não jogo. Ô Sérgio, o que é que tu queres? E pá, isto é assim, os Deco disseram, não, mister, mas como é que é? Bem, ficou com uma azia que era impossível. Mas que não me falava, e eu disse, porra, não estou para te aturar outra vez, quer dizer, o tempo todo, agora vou-te voltar a aturar outra vez, isto é assim, mas foi mesmo assim. Não, mesmo a brincar, o Mister quer a jogar. Oh, Mister. Está a brincar, porra. Está a brincar, mas tem que ter outro dia para saltar. Que ruim, mesmo no jogo de despedida do Deck, aquilo era a sério. Mister, O que é que o Mister acha que tem ou que trouxe alguma coisa de bom do engenheiro Fernando Santos agora para a sua carreira de treinador? Olha, bem, o Mister Fernando Santos foi na minha parte, na parte final da minha carreira,
uma pessoa extremamente importante. Extremamente importante porque percebi que estava perante um treinador exigente, um treinador muito com ideias muito, muito próprias, mas principalmente uma grandíssima pessoa. E isso, sinceramente, deu-me sensações na altura que eu nunca pensei. Eu, sinceramente, eu talvez não aturasse metade daquilo que passei na Grécia se não fosse o Mr. Fernando Santos, para já, porque tinha uma vida financeira completamente estável e tranquila. E depois, porque também já tinha, em termos daquilo que tinha feito durante quase 20 anos profissional, não estava para aturar certas coisas que nós dois e equipa, e o momento do Paok, na altura, tivemos que passar. Ele, como líder, um líder fabuloso, aliás, como poucos que eu encontrei, eu comungo e bebo muito daquilo que foi o Mr. Fernando Santos, naquilo que era a relação mesmo com os jogadores e principalmente com os capitães e com quem se relacionava mais, porque é uma pessoa extremamente, sem falar muito, era extremamente inteligente e sábia nos pontos em que tinha que tocar e na forma como tinha que comunicar com os jogadores, nomeadamente com os mais velhos. E isso, obviamente, que da minha parte eu não via ali nada forçado e via muito coração aquilo que ele disse de mim. Revejo no Mr. Fernando Santos naquilo que é a sua personalidade. Um homem com um coração incrível, um homem de família, verdadeiramente homem de família, e que fez com que sempre que eu falo nele ou que tenha que referir alguém do futebol, o faça sem qualquer tipo de, quer dizer, faça de uma forma voluntária, normal, natural, porque ele merece isso e muito mais. Isto na altura eu como treinador. Obviamente que depois, quando comecei a minha aventura como treinador, nomeadamente como adjunto na Bélgica, tive a particularidade de convidar, naquilo que o Mister estava a dizer há bocado, numa final que fizemos, em que ganhámos essa final, e que ele estava presente, porque eu sentia que na altura foi uma pessoa, ou foi a pessoa mais importante para que eu seguisse esses passos, porque me revia em muitas coisas daquilo que ele era. Isto depois, obviamente, com uma continuação e com aquilo que é a pessoa em si. E eu, não é estranho para ninguém, nem é segredo para ninguém, comungo muito das coisas que o Mister comunga também, noutras vertentes que não só a profissional, e nomeadamente da família, da religião e todas as outras coisas que me faz ter um carinho muito grande pelo Mister, pela sua esposa, a minha também, pela esposa do Mister, e por toda a família, que há uma empatia, uma simpatia muito grande dentro daquilo que, obviamente, que, como disse o Mister, que não foi tudo rosas e coisas bonitas. Foram 3 anos e meio onde aqui ou acolá aconteceram situações que fazem parte do futebol, mas como pessoas crescidas e não só, e como grandíssimo treinador, e eu, na altura, um jogador que estava a acabar a carreira, tivemos que compreender ele a minha parte e eu a parte do treinador Fernando Santos, e depois, mais tarde, do homem que eu sabia que ele era, e que não sou só eu a dizer ele, que é uma opinião que comunga muita gente do futebol, que nós temos aqui presentes. Nós estamos presentes perante o selecionador nacional, mas também sou uma pessoa que diz muito e que diz muito a muita gente, e que sabe muito daquilo que é a vida. Eu não digo só o futebol, porque o futebol faz parte da vida, acho que é a vida em geral.
Oh, mister, deixa-me fazer aqui uma pergunta ao engenheiro Fernando Santos, ao nosso sempre querido engenheiro do Penta, naturalmente campeão europeu por Portugal, mas para nós portistas será sempre, e especialmente o nosso engenheiro do Penta, por aquilo que ouvimos aqui. Oh, engenheiro, nós temos aqui duas pessoas que são diferentemente parecidas, tão diferentes e tão parecidas, tão diferentes, se calhar, na forma de viver as coisas e tão parecidas nos pilares fundamentais de cada um, no futebol e na vida. Sim, seguramente. Eu acho que também é uma coisa que nos une, né? De alguma forma, o nosso evoluir em termos de pessoa, os nossos princípios de vida também, quer dizer, são muito comuns as dificuldades, o passar por dificuldades, o ter que crescer vencendo e lutando sempre contra ventos e marés para conseguir que as coisas vão acontecendo. E como dizia o Sérgio há bocado, sempre com este objetivo claro de conseguir ser melhor e ser melhor. E ser melhor não quer dizer que é para sermos, para que as pessoas olhem para nós como se fôssemos alguém muito importante. Eu acho que isso, a gente passa um bocadinho ao lado disto, não estamos muito virados para esse lado. Mas isso também não é, porque muitas vezes confunde-se humildade com subserviência, são coisas um bocadinho esquisitas. Nós não somos nada subservientes, antes do contrário, isso não temos essa característica, não é assim. Mas a vida foi-nos ensinando ao longo do tempo que nós devemos sempre, cada vez mais, trabalhar, e se for preciso trabalhar 10 horas por dia, 20, 30, a gente vai fazê-lo, para ser melhor. Mas para ser melhores porque estamos a servir alguém. Queremos ser melhor com a nossa família, queremos dar o melhor à nossa família, queremos dar o melhor aos clubes onde trabalhamos, ou o que estivermos a fazer. Mas é sempre este o nosso espírito. E, portanto, eu acho que a minha relação com o Sérgio, acho que tem muito esta base, é de, sendo pessoas, obviamente, que não há pessoas iguais, mas terem muitos traços comuns. Há muitos traços comuns entre nós, naquilo que é a nossa forma de estar na vida. Ele já disse alguns, e já referiu alguns, os pilares fundamentais da nossa vida, e que são da nossa vida mesmo. Para além de nós encontrarmos no futebol, podemos ter encontrado num outro lado qualquer, porque os pilares fundamentais, esses mantêm sempre, não? Mantém-se no futebol, fora do futebol, e portanto eu acho que há muito mais coisas parecidas, sendo obviamente homens diferentes, com reações diferentes, formas de estar diferentes, mas também até nesse aspecto, com um bocadinho de mau objetivo. Eu contava uma história que por causa disso, porque o Sérgio há bocado contava, e não tem a ver com o Sérgio, mas tem a ver com o Porto, só para fazer um pouco isso, mas o Sérgio há bocado contava que de manhã, quando não acorda, que ele acorda mal disposto, e eu sempre fui assim também. E eu lembro-me quando estava a treinar o Porto, os jogadores sempre de manhã, eu já tinha uma espécie de terror, eu chegava e estava sempre mal disposto. E um dia estava, cheguei ao treino e estava-me a rir, não sei porquê, não sei o que é que me aconteceu, mas sei que me estava a rir, e de repente o Paulinho Santos, que estava ali do lado, e disse, pô, já não sei se foi para o capucho, foi para o capucho, disse assim, a mulher do gajo deve cantar, pô. Mas vou te dizer, ainda hoje penso no Chiribu, só penso nisso. O gajo nós de manhã somos um bocadinho difíceis de aturar, e até nisso somos parecidos, não é? Eu sei que eu acho que houve um momento muito importante, para além deste momento, obviamente, todo o trajeto de treinador-jogador, mas há depois um momento em que não é que a minha relação com o Sérgio se torne diferente, mas torna-se, eu diria, talvez possa-se dizer, um bocadinho diferente neste sentido, ganha outro sentido. É no momento em que dois homens, porque aqui não era nem o treinador nem o jogador, foram dois homens que sentaram uma mesa e disseram assim, vamos lá falar sobre aquilo que é melhor para nós, para ti e para mim. Porquê? Eu, enquanto treinador, eu vivi estas duas vezes esta situação na Grécia, quer no PAOK, quer com o Brisas, depois mais tarde com o Sérgio, um momento em que eu não me sentia bem enquanto treinador, por respeito que eu tenho sempre aos meus jogadores, mas obviamente que eu tenho que olhar à minha equipa e não posso olhar aos meus jogadores, que é o momento em que eu tenho jogadores que, de um plano tão elevado, daquilo que fizeram nas suas carreiras, que foram brilhantes, e o caso do Sérgio, internacional, ganhou títulos em todo o lado, e de repente eu tenho um jogador que eu já não estou a contar a 100%, que para mim já não vai ser o titular da equipa. E isso a mim custava muito, pôr o Sérgio no banco, e depois o Sérgio entrar aos 85 minutos. Primeiro é mau, e para ele também, estava a ser para ele também, era, eu percebia nele que era qualquer coisa que eu estava a transtornar, o que é perfeitamente natural. Alguém que toda a vida lutou para ser o melhor,
que continuava no treino insistentemente a querer provar que tinha capacidade para jogar e que eu achava que já não tinha a capacidade toda para poder ser o titular. E há o dia em que a gente disse, vamos conversar os dois e vamos ver o que é melhor. E com toda a frontalidade dos dois, naquele dia assumimos que o melhor para o Sérgio era passar a uma outra função. E o Sérgio, nesse dia, percebeu bem, e eu também, percebemos bem o que é que os dois queríamos, e o Sérgio passou a ter uma função. E eu acho que esse momento é um momento muito importante, até nas nossas vidas, e se calhar até hoje em dia na carreira do Sérgio. Eu sempre achei que ele ia dar treinador, mas eu acho que esse é um momento marcante, em que também, para mim foi marcante, porque passei a minha vida durante os últimos 6 ou 7 meses com o Sérgio, é uma vida diferente. É uma vida em que a nossa ligação se torna muito mais forte, porque há uma ligação completamente distinta, porque estamos a comungar os dois da mesma questão. Neste momento, os dois, ele deixou de ser o jogador e eu deixei de ser o treinador, e passámos os dois, eu como treinador e ele, na altura, como diretor desportivo, passámos a ter o mesmo objetivo comum. Então eram dois gajos difíceis de aturar, mas dois gajos com um objetivo só, que era ganhar. E podiam falar só a partir do meio-dia, quando já tivessem acordado. Claro, é verdade, mas sempre tínhamos o mesmo objetivo os dois, lutávamos os dois pelo mesmo objetivo. Eu acho que isso foi muito importante, também porque a nossa relação, obviamente, porque uma relação de jogador-treinador, o treinador tem que ter algum cuidado, o que é perfeitamente normal, apesar de ele estar lá e ser português e outros portugueses, e portanto, obviamente, eu, enquanto português, tinha uma relação mais próxima com os jogadores portugueses, o que era perfeitamente normal, e de vez em quando conviviam, mas tinha que ter um certo respeito por todos os outros, porque era português, não podia ter para ter com o Sérgio ou com os outros portugueses um determinado tipo de atitude que tinha com os outros, isso não podia, não é? Mas, apesar de nós já termos esta boa ligação, a partir daqui ela torna-se muito forte, porque passamos a jantar quase muitas vezes, ao fim de semana sempre estávamos com a família juntos, e portanto cria-se aqui uma raiz de amizade, que como eu digo, que nos leva a ser mais, e eu já disse isto muitas vezes ao Sérgio, nos leva a ser muito mais do que amigos, e estamos muito mais perto de ser irmãos, entre aspas, obviamente, mas estamos muito mais perto de ser irmãos do que ser propriamente amigos, porque passou a ser uma relação completamente distinta. Sim. Oh, Mister, esta passagem que o engenheiro fala do jogador, depois também para começar a vida de treinador, foi fácil ou foi difícil? Não, foi difícil. Foi difícil. O Mister está a dizer, eu ainda pensava que tinha capacidade e qualidade para... No fundo eu sentia e eu percebia que não. Isto, mas eu penso que é comum a todos os jogadores que estão para acabar a carreira, no fundo. Eu tinha uma grande vontade, verdadeiramente, de ajudar e de ajudar no campo. Eu sentia que por esta ou por aquela razão, não estava a ser 100% correto comigo, no sentido de eu queria muito ajudar, mas aquilo que eu queria fazer, ou aquilo que me dizia à minha cabeça, não era possível, muitas vezes, meter cá para fora, em termos físicos, era diferente, tinha 35 anos na altura, e aquilo que o Mister está a dizer é absoluta verdade, apesar de eu iniciar este meu pequeno percurso como diretor esportivo, na altura difícil, como o Mister se lembrará, do PAO, quando o Zagorakis saiu como presidente, passou o Vrizas para presidente, e depois, entretanto, eu entrei como diretor esportivo, um bocadinho... foi uma forma de juntar o útil ao agradável, tirar os Zagorakis de presidente e meter um amigo diretor esportivo, tirar um jogador. isto para dizer o quê? Que é verdade, pois obviamente que a ligação e as nossas conversas eram um bocadinho diferentes, apesar de muitas vezes eu chegar ao treino e dizia, quase implorava ao Mister, se faltar um jogador, eu mesmo quando é diretor esportivo posso dar um jeitinho fazia lá para dentro e completava muitas vezes no treino aquilo que era a ausência de um jogador, mas é verdade aquilo que o Mister está a dizer, foi uma altura difícil e muito importante para mim, apanhar uma pessoa com o caráter do Mister Fernando Santos para conversar sobre isto, porque nunca é fácil essa tal transição de jogador para outro ramo qualquer, de mesmo dentro do futebol, outro que tenha outros afazeres que não aquilo que está habituado ou que foi habituado durante 20 anos. Ou seja, é sempre difícil esta transição. E eu, nisso, obviamente
que foi importante o Mister e tudo aquilo que foi a conversa e a sua experiência e a sua ponderação, no fundo, a sua calma e a sua tranquilidade, que muitas vezes, dentro de uma realidade também que não era fácil, a nossa ali no PAOC, fomos vivendo os dois até ao fim, porque o Mister durante 10 anos na Grécia teve sempre a felicidade de ter sucesso e de apanhar com certeza equipas boas, mas muito daquilo que foi o sucesso tem a ver com essa forma de estar dele e de mudar algumas das coisas que só quem está na Grécia é que compreende a importância dessas mudanças, foi capaz de introduzir e foi alguém que criou uma revolução no futebol, e eu não estou a exagerar com esta palavra revolução, porque eu lembro-me ainda quando cheguei lá de ouvir histórias do Mister Fernando Santos de obrigar os jogadores a ir treinar de manhã e eles acharem aquilo completamente estúpido e absurdo pelo trânsito, davam as desculpas do trânsito ou disto ou daquilo, quer dizer, e de não sei quê, e tudo aquilo que era mais algum profissionalismo do que aquilo que eles estavam habituados, o povo grego, e nomeadamente os jogadores, era difícil, e nós apanhámos além disso, e isso já estava habituado o Mister já há alguns anos, já tinha treinado, salvo erro, a EK, o Panathinaikos, quer dizer, apanhámos ainda uma situação financeira difícil do PAOK que nos obrigava a fazer alguma ginástica e a ter alguma ginástica para levarmos a bom porto aquilo que eram os nossos objetivos, no fundo. Muito bem. Engenheiro, antes de abandonar... Isto parece uma entrevista, mas não é. Estamos em conversa. Não, e bem interessante, e bem interessante. Engenheiro, antes de abandonar aqui a nossa conversa, antes do Mister ficar novamente ali sozinho a responder até a perguntas dos adeptos, diga-me uma coisa. Acha que neste momento... Diga. Engenheiro, penteou-se bem e... Eu agora tenho umas entradas, não sei o que é que ele dá para a... Quem tens pendurado? É nos auriculares. É os auriculares. Ai não, é... Porque o áudio do telemóvel está a funcionar muito bem. Não, é só... São só os auriculares. Não há nenhum adereço de modo. Engenheiro, diga-me uma coisa antes de abandonar esta conversa. Acredita que neste momento o Futebol Clube do Porto não podia estar em melhores mãos? Isto, o plantel do Futebol Clube do Porto, o Sérgio Conceição? Não podia, mas hoje. Oh, Mister, está a perguntar algo que é óbvio. Quer dizer, ele vai responder o quê? Mister, uma coisa é eu dizer isto, outra coisa é o engenheiro, não é? Oh, Mister, depois fomos um charuto e fomos uma garrafa, bebemos uma garrafa e fomos um bom charuto, Mister. Veja lá o que é que diz. Eu não fico tão moral, porque depois também fica... Eu também não posso ter mal, porque depois não bebo vinho nem fumo charuto. É uma azia dos diabos. Eu acho que... Não é hoje. Eu acho que o presidente do Porto é demasiado inteligente. Não é só como dirigente, é como pessoa. É demasiado inteligente e sabia bem que a pessoa certa para comandar o Futebol Clube do Porto naquele momento se chamava Sérgio Conceição. Por tudo. Por várias razões. Pela paixão pessoal em relação ao trabalho, não só a paixão pelo Porto, mas a paixão pessoal em relação ao trabalho. A enorme paixão que ele sempre teve pelo clube e, portanto, trazer essa mística, essa coisa muito própria que o Porto tinha quando eu cheguei ao Porto, e que penso quando o Sérgio chegou agora enquanto treinador, essa mística não era seguramente a mesma, porque isso era evidente, não é? E, portanto, era preciso reforçar essa mística. Depois, pelo excelente trabalho que ele tinha feito nos clubes, porque também ninguém vai agora para treinador do Porto se não fizesse nada. Isto não é assim, porque eu, como eu digo, o presidente é demasiado inteligente. Eu estava numa dora e, portanto, fui para o treinador do Porto, ainda hoje não percebo muito bem porquê, mas fui. E o Sérgio, é isso. O presidente analisa muito bem o percurso e sabia muito bem que a pessoa certa é isso. E o que o Sérgio tem feito ao longo destes 3 anos, e não vai ser a nível que eu vou dizer, demonstra claramente que ele estava carregadinho de razão. Não era 100% de razão, tinha 200% de razão. Porque se alguém é capaz de encarnar o espírito do Porto, é Sérgio Conceição. E depois, se consegues aliar a isso, porque isso não chega, se é só encarnar o espírito, o Porto era porreiro, dava para dar ali uma volta àquilo, um certo ânimo, mas depois tens de ter qualidade, né? Qualidade no trabalho, qualidade naquilo que é, qualidade no jogo, tens de perceber o jogo, porque para ganhar esta coisa, as pessoas acham que para ganhar é preciso ter sorte. Porra, que ter sorte dá muito trabalho, né? Que esta coisa não é bem assim que funciona, não é? E, portanto, a gente para ganhar tem que ter
Ninguém diz que não há milagres. Os milagres não caem assim. Eu que acredito, como o Sérgio acredita, sabemos que os milagres não vêm assim. Os milagres são porque nós trabalhamos muito, procuramos fazer bem para que as nossas equipas possam ganhar. E depois, então, sim, obviamente que a sorte depois pode ajudar um bocadinho, né? E a gente também agradece que ela ajude um bocadinho. Mas e eu acho que é isso. O Sérgio encarna claramente aquilo que o Porto precisava, quer na sua qualidade enquanto treinador, naquilo que é o seu espírito ganhador, porque isso aí então é ele dar avanço, aquilo que é o seu espírito ganhador e aquilo que ele tem, e claramente que é o espírito do clube. Eu acho que era um momento único e acho que a pessoa certa chamava-se Sérgio Conceição, e não estou a dizer isto porque sou amigo dele, porque ele sabe que se eu tivesse o contrário, diria precisamente o contrário, porque sempre isso que eu nunca faço é dizer aquilo que eu não penso. Há coisas que eu tenho boa e ele também, é que infelizmente muitas vezes dizemos sempre aquilo que pensamos, e muitas vezes isto é para o torto, mas paciência. O Sérgio vai continuar a dizer assim, vamos ter alguns amigos e vamos ter os tais gajos, também nos vão dizer bom nas redes sociais. Lá vão... É verdade. É pá, mas isso eu passo ao lado, não. É o que é. Lá vai o tempo em que eu me chateava também. Agora não, respeito tudo o que as pessoas dizem e tal. Penso para a minha cabeça, o respeitar os outros não tem nada a ver com coisa boa. Eu sempre achei, e muitas vezes falava isso com o Sérgio, as pessoas serem diferentes não são melhores ou piores. Claro. São diferentes. E há muita gente que pensa que ser diferente é ser melhor ou pior, não é? Ser diferente é ser diferente. Pronto, nós somos diferentes. Mas o que é que isso quer dizer? Que temos mais caráter, menos caráter? Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Portanto, e nas diferenças, respeitando todos os outros, eu faço como o Sérgio. É, andando para a frente. E é o que o Sérgio faz e faz bem, e acho que deves continuar assim. Obrigado, mestre. Engenheiro, obrigado. Muito obrigado por ter vindo cá fazer esta surpresa ao Mister Sérgio Conceição. Beijo em casa. Obrigado, um abraço, coração. Grande, um abraço. Foi um prazer, mestre, foi um prazer para nós falarmos. Um abraço grande. Um abraço, engenheiro. Lá vai o engenheiro, ficamos nós novamente os três. Mas, mestre, ainda falamos pouco da sua carreira de jogador no Futebol Clube do Porto, não é, Rui? Ainda falta falar um bocadinho sobre isso. Eu acho, há aqui uma questão inerente a isto que diz o engenheiro, que é o transporte daquilo que era a mística, daqueles balneários. Sim. As coisas são diferentes, o Mister também já muitas vezes falou sobre isso, mas o facto de hoje, Mister, ser o treinador, o principal baluarte, e não ser, pelo menos no início, um conjunto de jogadores, agora já o será também, imagino eu, porque depois isto vai-se alastrando, mas ter que ser num grupo que está ali a começar a desenhar-se, o treinador apenas, não é apenas, mas aquele que é o mais forte baluarte dos princípios do clube, é algo diferente, por exemplo, para ti é algo diferente porque aconteceu agora no Futebol Clube do Porto, nos outros clubes onde estiveste, transportavas a tua maneira de ser, mas não era identificável a mística. Sim. Com o Porto, não é? Não, mas tem tudo a ver uma coisa com outra. Aquilo que o Mister Fernando Santos agora disse na parte final, e aproveito para agradecer a disponibilidade dele estar aqui connosco, e obrigado pela surpresa a vocês os dois. Eu acho que ele disse, quer dizer, naquilo que é um treinador, eu acho que está sempre associado naquilo que são os jogadores, naquilo que é o caráter, a sua qualidade, a sua postura como profissional. Eu acho que não podemos distinguir as coisas. Eu sou apaixonado no Futebol Clube Porto, obviamente sou apaixonado no outro clube qualquer, por aquilo que faço, pelo projeto que tenho na frente, pela ambição de querer ter sucesso neste mesmo projeto, e serei assim em todo lado. Estou a mentir se não disser isso, até porque eu sou por si só, já disse mais do que uma vez, extremamente competitivo. No Futebol Clube Porto faço também, agregando aqui aquilo que é, obviamente, a paixão que tenho pelo clube, um clube que, no fundo, que me acolheu quando eu tinha 15 anos e que me permitiu estar aqui hoje a falar convosco com estas figuras ilustres e, obviamente, também convosco. E que me deixa extremamente sensibilizado, muito sinceramente, porque eu não gosto muito desta, eu não gosto muito disto, sincero, isto é muito, isto para mim já estamos a perder 0-1 contra o Famalicão, porque eu e estas entrevistas, estas coisas de é o homem ideal, e este é o maior, e este é o melhor, e não, isto para mim, fico sempre desconfiado disto. Eu sou testemunha disso. Eu não gosto nada disto, e fico claro, isto não é por superstição que eu estou a dizer isto.
não gosto mesmo. Quer dizer, nós trabalhamos com o intuito, eu sou pago para trabalhar, graças a Deus sou pago num clube que adoro, que gosto imenso de trabalhar. Tenho o prazer de juntar a isso a possibilidade de ganhar títulos, ou seja, aqui não há nenhum frete e parece que estamos aqui, que somos os super-homens e não sei o quê. Não, somos o que somos, trabalhamos, somos pagos, somos profissionais. Eu acho que cada um no seu ramo e na sua área quer fazer o melhor e quer subir naquilo que é o seu patamar, quanto mais não seja consigo próprio, naquilo que é a exigência da própria vida, como pai, como irmão, como amigo. Quer dizer, entramos aqui naquilo que eu estava a dizer há bocado, não vamos aqui criar ou dizer, epá, para aí, mas este aqui é o maior e agora corações azuis, torto e direito e não sei o quê, e depois perdemos um jogo, já isto virou e já não sei o quê, não é nada disso, porque a paixão está lá, porque o profissionalismo está lá, porque a vontade de ganhar está lá também, e porque, acreditem numa coisa, tudo aquilo que se faz hoje, poderá haver gente que esteja tão modernizada como nós naquilo que é capacidade de trabalho, mas nós estamos como clube, como equipa técnica, à frente, e eu falo com algumas pessoas, também procuro estar informado de tudo aquilo que se passa no futebol, a todos os níveis, e acreditem, se não fazemos mais é porque não podemos, é porque aquilo que o Fernando Santos estava a dizer agora, porque um bocadinho da sorte também no momento chave é importante, além do trabalho, uma lesão é importante, um jogador recuperado ou não é importante, ou seja, há vários fatores que podem interferir naquilo que é o ganhar ou o perder. O adepto obviamente que é mais cego naquilo que é o ganhar, é ganhar, epá, querem lá saber do homem que tem lesionado, ou do 11 que o Mister fez, ou do... importante é, porque já tantas vezes me mataram por 11 que eu meti e que acabámos por ganhar e que no fim era o maior, e outras vezes o contrário, que pensavam que era o melhor 11 e perdi e depois já era o pior treinador do mundo. Quer dizer, nós temos que viver um bocadinho com essa flutuação de emoções que existem no futebol e que é absolutamente normal. Aquilo que eu sou, não sou mais do que ninguém, não tenho mais vontade do que ninguém, vontade tem toda a gente de ser melhor naquilo que faz e naquilo que é como pessoa, de evoluir sempre, de crescer sempre, e eu faço, e faço numa posição privilegiadíssima, tendo uma família fantástica e tendo um clube fantástico atrás de mim, sinceramente. Mas íamos falar do jogador e acabei depois por a fazer aqui, não foi, ao Miguel? É que eu ontem estávamos a ver algumas imagens, eu acho que tens ainda, não mostramos imagens do Mister a jogar. E eu até mandei... E tem aqui umas fotos também que hoje o Futebol Clube Porto partilhou, que são umas fotos bem bonitas que eu queria mostrar aqui. Eu mandei uma mensagem ao Mister ontem a dizer, estava aqui a rever uns momentos, já nem me lembrava. Vejam lá o que mostram, não é? Vejam lá o que mostram. Não, ó Mister, eu vou começar por mostrar aqui uma foto, porque até tenho aqui um comentário especial, que eu não sei se o Mister vai gostar ou não, eu vou arriscar. Lembras-te dessa foto, não é, Mister? Já viu esta foto várias vezes, não é? Já, aqui, já vi, sim, tive a oportunidade de a ver. Agora, este aqui é uma foto marcante, que também mostra a sua emoção pelo jogo. Mas sabe quem é que está agarrado assim? É o Chipo, é marroquino, acho eu, era marroquino, nós tínhamos o Chipo. E ele hoje foi ao Instagram do Porto fazer um comentário a esta foto, que eu vou-lhe mostrar, que ele está agarrado assim. Ele está aqui a dizer que o Mister estava sempre a chorar, que era normal. É normal. Ao vê-lo tão feio ao pé de mim, chorava sempre. É que ouvia uma figura daquelas tão feia ao pé de mim e dizia, ei, meu Deus do céu, o que é isto? E por trás o capucho não estava com a melhor cara do que eu. Pensei que era o capucho atrás. E o Aloísio. E o Aloísio. Pronto, já percebemos. Com muitas saudades. Com muitas saudades. Esta equipa, quando chegas, de 3 anos de empréstimo, hoje perdeu-se um bocadinho esse... és campeão de júniores, 3 anos de empréstimo, 2ª divisão e 1ª divisão, Penafiel, Leça e Felgueiras. E quando chegas, tu apanhas com Capucho, Secretário, João Pinto, Edmilson. Aliás, tu entras, os primeiros 20 minutos de estreia é para o lugar do Edmilson, que jogava sobre o lado direito. E tu, depois, naqueles 2 anos, conquistas o lugar logo de início. 3-0 em Milão, 3-2 em Milão já lá estás, 5-0 na Luz já lá estás, foi logo assim de início, e acabas por ser considerado no segundo ano o melhor jogador do campeonato, perante uma concorrência muito, muito feroz. Olha, teve a ver, o meu início foi complicado no Futebol Clube Porto, muito complicado. Deixa-me só fazer aqui um parênteses naquilo que eu estava a dizer há bocado quando eu cheguei com 15 anos ao Futebol Clube Porto.
que um dos responsáveis foi o seu Raul Peixoto, que ainda hoje está na trabalha para o Futebol Clube do Porto, e foi alguém que me foi buscar à Académica na altura, que na altura tinha também o Sr. Francisco Carneiro, penso que já não está entre nós, Costa Soares, depois meu treinador mais tarde, e gente muito importante do Futebol Porto. Aproveito para dar um abraço a todos, foram muito importantes naquilo que foi a minha formação. Eu cheguei ao Futebol Clube Porto no meu primeiro ano como sénior, depois de estar emprestado, como disseste bem, Rui, 3 anos, num ano difícil, porque houve os Jogos Olímpicos e eu não fui convocado. E eu tinha sido a revelação, aliás, tenho aqui à minha frente o prémio revelação do Record e da Bola nesse ano, passa a publicidade, e acabei por não ser convocado pelo míster Nel Vingada na altura. O que, por um lado, foi muito, muito difícil e nefasto no momento, para mim, achava eu. Por outro lado, acho que foi bom, porque iniciei e fiz a pré-época no Futebol Clube do Porto, tive a oportunidade de mostrar à equipa técnica liderada pelo António Oliveira, que eu aproveito para mandar também um abraço, para demonstrar aquilo que eu poderia fazer e piedar ao Futebol Clube do Porto, e acabei por ficar e por fazer 2 anos maravilhosos no nosso clube e depois ser transferido para a Itália. Foram momentos difíceis a minha adaptação, porque eu lembro que no primeiro jogo fiquei de fora no primeiro jogo do campeonato, jogou o Bino lateral direito, e eu fiquei com uma azia dos diabos com o António Oliveira. Aliás, passei ele, quando disse que eu ficava de fora, o Joaquim Teixeira veio ter comigo, não maturaram mais durante uma semana, a chorar e a abracejar e a fazer tudo aquilo que um jogador não deve fazer, para demonstrar a minha insatisfação perante essa decisão do Mr. António Oliveira. Mas a verdade é que em muitos festejos o Mr. ia correr a abraçar o Oliveira. Era para lhe puxar o saco, assim. Para meter a jogar, era para lhe puxar o saco. Das duas uma, quer dizer, eu nos treinos era tudo, fazia tudo para jogar. Naquela altura tinha metido no início, e isto, se um gajo tinha que dar sempre ali uma bicada. Lá vai o Mister abraçar o Oliveira. Pronto, lá está. Claro, mais um. Isto acho que foi um jogo na Maia contra Salgueiros, penso eu. Perfeitamente, sim, sim. Foi, não foi, Rui? Foi. Uma memória de elefante. Pronto, isto para te dizer que foram 2 anos maravilhosos nesta altura em que cheguei ao Futebol Clube do Porto, porque encontrei um grupo também de gente que me ajudou e que veio ao encontro daquilo que eu era, quer dizer, juntou-se a bota com a perdigota, como se costuma dizer, e eu encaixei que nem uma luva nesta forma de estar e nesta forma de sentir o clube, e no fundo, depois de retribuir em campo aquilo que o clube tinha feito por mim, mas isto, lá está, tive essa oportunidade e aproveitei, depois entretanto saí para a Itália, e aí já foi outra história. Oh, Mister, o Mister já esteve aqui a falar com o Vítor Bahia, com o Jorge Costa, também já partilharam aqui muitas histórias, mas eu também recebi muitas perguntas nesse sentido, de querer ouvir falar o Mister um bocadinho mais sobre o que é que era o balneário nesta altura do Futebol Clube do Porto. O que é que o Mister viveu neste momento e o que é que lhe deu de bom como homem, partilhar o balneário com alguns jogadores do Futebol Clube do Porto? Isto já foi em 2004, este penalti. Sim, este é o último gol pelo Porto, com Vila Franquense. Exatamente. Não, eu estava a dizer, isto, o representar o Futebol Clube Porto, isto tem muito a ver com aquilo que se vive, com o ambiente que se tem. Eu quando cheguei, quando a minha apresentação, eu tive a oportunidade de dizer, de uma forma muito espontânea, porque foi o dia se calhar mais nervoso que eu passei no futebol, foi no trajeto de Coimbra, neste caso da Anadia, de onde eu estou, para o Dragão, a pensar em mil e uma coisas para dizer, mas cheguei lá e nada, zero, foi tudo aquilo que me veio do coração. E quando um jornalista me pergunta qualquer coisa, eu digo, não vim aqui para aprender, vim para ensinar. Porque, quer dizer, há sempre aquela associa-se muito àquilo que é o jogador da formação, do grito, da tal mística,
do grito, de vamos ganhar, se passa o homem não passa a bola e tudo isso. Epá, esqueçam isso. Aquilo que o Fernando Santos estava a dizer há bocado é totalmente verdade. Se um treinador tem só a paixão, por ter paixão ou por gostar de futebol do Porto, esqueçam isso. Esqueçam, verdadeiramente. Para quem nos está a ouvir, quem não tiver qualidade, depois no trabalho, passado duas ou três semanas, dois ou três jogos, dois ou três meses, esqueçam do grito, que os jogadores notam tudo, os jogadores são super inteligentes hoje em dia. Se não houver qualidade no trabalho, se não houver, quer dizer, se não estiver associado àquilo que é o caráter do treinador, claramente que é importante, a paixão que ele tem por as coisas que faz, ou pelas coisas que faz, e pelo que o clube está a representar, mas se faltar qualidade no trabalho, esqueçam, não se ganha, fica só um ponto ou meio ponto, mas não se ganha o campeonato. Se calhar perde-se uma final, como eu perdi, ou seja, aqui não está, aqui, e tem a ver com a qualidade, não estou a dizer que faltava místico quando eu perdi a final da Taça da Liga ou a final da Taça de Portugal, percebam, Miguel e Rui, o que eu estou a dizer, ou seja, aqui tem a ver com qualidade, com preparação de jogo, com um pormenor, e eu não estou a dizer que eu preparei mal o jogo, que eu vou até o ínfimo pormenor que possa existir para nós ganharmos, e vocês sabem, estatisticamente o Porto é das equipas que naquilo que são os esquemas táticos, a mais bem preparada, sofre mais desses momentos e não sei o que, não sei quanto. Aquilo que eu acho é que muitas das vezes, pelo caráter do próprio treinador ou de um jogador que representou o Futebol Clube do Porto, olham muito para aquilo que é o discurso, para aquilo que é a mensagem, para aquilo que é a figura, e não olham para a qualidade, porque o João Pinto tinha qualidade, quer queiramos quer não, o André tinha qualidade, o Jorge Costa, o Vítor Bahia, Paulinho Santos, o Folha, o Rui Barros e toda esta malta tinha muitíssima qualidade para jogar em qualquer clube europeu do mais alto nível, que eu também joguei. Por isso, não venham cá com a treta que o Futebol Clube Porto é mística, é faca nos dentes e já está. Isso já passou. Isso é provincianismo. Isso não existe. Isso é um clube de bairro, que já não existe. Nós somos um clube internacional. Um clube mais ganhador dos últimos 30 anos, a todos os níveis. Por isso, temos que olhar para o clube, para o nosso clube, o Futebol Clube Porto, como um clube realmente que é um clube apaixonado a partir e a começar nos adeptos, ok? E acabando como primeira figura pelo nosso presidente. Um clube apaixonado, um clube que gosta de ganhar, mas que tem uma coisa mais do que os outros, que é a qualidade. Não metam só a mística e aquilo que é o ganhar no grito, isso já não existe. É a qualidade. E isso, por vezes, a mim choca-me. Alguma da mensagem que passa, alguma da informação que passa cá para fora, que diz que, ok, o Futebol Clube Porto ganhou num determinado momento por isto, porque tinha a espinha dorsal, era tudo formação, e porque eram todos uns arruaceiros, eram todos uns uma camada de antipáticos e gajos que gostam de vinho e não gostam de leite. Não é nada disto, não é nada disto, não é nada disto, independentemente de gostarmos de vinho e de leite também. Eu não gosto de leite, mas independentemente disso, agora, o que se tem que dizer, e a verdade é esta, é que associado àquilo que é o caráter desses mesmos treinadores e desses jogadores, e treinadores, estão a falar de Jorge Costa, de Paulinho Santos, do Rui Barros, há qualidade também, há qualidade, e na altura como jogadores, sem dúvida nenhuma que havia esse caráter e essa qualidade associada, ponto. Oh, mister, já que falou na sua apresentação como treinador, eu tenho que lhe dizer que a minha apresentação favorita sua, gostei muito das três, da primeira, da segunda e da terceira, mas a minha apresentação favorita foi a segunda, e já vou-lhe explicar porquê. Vou colocar aqui as imagens também para o mister recordar, porque eu adorava o seu penteado, mister. Isto foi em 2004, quando voltei. Foi, sim. É, sim, espetacular. Sim. Vinha de Itália, aquela moda. É, esta aquela para moda. Foi a sua melhor apresentação. As três foram muito boas, mas esta para mim é melhor. Esta eu digo uma coisa: os meus filhos veem isto e riem-se de mim, que é uma é triste. Eu tentava ver se estava ali alguém. Não, e o presidente também estava um bocadinho mais forte nesta altura. Não. Eram outros tempos. Isto foi em 2004, na minha segunda passagem pelo Futebol Clube do Porto, onde eu tive uma infelicidade enorme. Tive a felicidade de trabalhar com um grupo fantástico que foi campeão europeu. Atenção, eu tinha jogado seis meses pela Lazio na Liga dos Campeões, estava numa forma diferente daquela que estou hoje, a todos os níveis. Como assim? Não, obviamente que não jogando e não estando preparado para a competição. Está melhor hoje do que em 2004, mister? Em termos físicos, sim. Na altura, sim. Eu na altura
não estava tão bem. De qualquer das maneiras, foi numa altura difícil, onde eu meti sempre à frente aquilo que foram os interesses do Futebol Clube do Porto, porque eu lembro na altura, quando regressei, o César Peixoto tinha tido um problema, penso eu, de ligamentos, salvo erro, Marco Ferreira e o Derlei, ou seja, estamos a falar na minha segunda passagem, já eu com 30 anos. Entretanto, vi numa situação onde em Itália tinha estado 6 meses praticamente sem jogar. E foi difícil para mim, comigo próprio, e foi uma mágoa para mim, atenção, de estar 6 meses, não corresponder àquilo que eu esperava, nem àquilo que os adeptos foram sempre condescendentes nesse período comigo, e ter que sair para a Bélgica outra vez, porque pensava ficar no Futebol Clube do Porto mais alguns anos, não daquela forma, mas preparando-me bem no início da época seguinte, para poder dar o meu contributo de acordo com aquilo que eu pensava que podia dar ainda, e pude, porque entretanto fui para a Bélgica, exatamente, para o Standard, ainda fui botador no ano seguinte com jogadores como o Kompany, como o Wilson, como outros craques que entretanto tiveram sucesso em Inglaterra e por aí fora, e consegui demonstrar aquilo que eu esperava conseguir no nosso Futebol Clube do Porto. Não foi possível, na altura foi assim decidido, é a vida. Isto para voltar ao penteado que estava a falar. Sim. Olha, nós já colocamos aqui amigos seus, né? Já colocamos aqui o Mancini, o Sinisa, também já colocamos aqui o Engenheiro. Eu só quero dizer que a partir das 19h14 eu não me responsabilizo pelo que vai acontecer aqui neste programa. Eu vou colocar aqui outros convidados, mas a partir de agora eu não tenho qualquer responsabilidade nisto. Ok? Pronto, é só isto que quero dizer. Ora bem, é só para dizer que eu entrei aqui sem ser convidado. Eu é que sou amigo do Rui Pinto e ele é um hacker que conseguiu-me meter aqui no meio. E eu só quero grande dizer ao Sérgio que o Sérgio, eu também não gosto de leite, pá. Também não gosto de leite. Era só para dizer que também não gosto de leite, pá, nada. Como é que estás, meu amigo? Está tudo bem, amigo. Está tudo bem, pá. E espero que contigo também esteja tudo bem. Tudo bem, Fernando. Tudo bem. E contigo? Como é que estão as coisas? Também estou a recuperar do Covid-19, pá. Foste fazer o teste outra vez hoje, não é? Foi hoje, amanhã vem o resultado. Opa, se for negativo, vou correr todo nu pela rua fora. Opa, já que é para a desgraça, é para a desgraça, não é? Para a miséria, se é para espalhar a miséria no mundo, um gajo anda nu. Olha, Mister, há muita gente que sabe desta vossa amizade, não é? Do Mister e com o Fernando, mas onde é que começa esta amizade? Já estamos a falar de uma amizade que tem para aí 20 anos, não é, Fernando? Para aí, opa, eu acho que esta amizade nasceu nos apanhados, não acho, eu tenho a certeza. Foi nos apanhados da bola, que eu fui o ator que apanhei o Sérgio Conceição, em que foi na altura leitão, eu ainda não era. Foi no leitão? Sérgio foi no leitão? Não, foi no Arquinho do Castelo. Ah, no exatamente. Leitão foi o Fernando Couto, acho eu, na altura. Era. Sim. Não, mas aqui o Fernando foi, e o Fernando já vai contar, mas foi uma situação, foi depois de um jogo da seleção, que jogámos no estádio do Bessa, perdemos 4-1 contra a Finlândia, salvo erro. E eu fiz o golo. É verdade. Foi verdade, foi... 4-1, mas esse golo foste tu que o meteste. Exatamente, e entretanto, fomos jantar, e o bicho estava a insistir muito, papá, vamos jantar, eu disse, ó bicho, vamos jantar o caramba, pá, vamos jantar o quê? Perdemos o jogo e não sei o quê, sei lá essa merda agora e tal, não sei o quê, vamos jantar, e ele a forçar, eu não sei, não é normal, porque o bicho normalmente perdemos um jogo, jantar e não sei o quê, nós, epá, eu achei estranho aquela merda, mas está bem, pronto, as famílias e não sei o quê, estão juntas lá fora, vamos jantar e tal, não sei o quê, ele a forçar um bocado aquilo, mas eu, pronto, achei que era normal, porque nós vivíamos praticamente perto, juntos, E fomos a Lessa, onde nós tínhamos casa, não é? E a partir daí entra-me esta figura, não é? O Fernando. Força, Fernando. Agora é contigo. Eu fiz o papel de um empregado de mesa, eu estava a servir o Sérgio, enchi o vinho até o topo do copo, que ele se pegasse no copo aquilo e tornava, ele tinha lá aqui casbeis. E estava todo a fazer de conta que estava todo transtornado, porque a minha mulher tinha-me metido os cornos. Que estava com um gajo muito mais velho do que eu, que por acaso a atriz que fez de minha mulher é a minha amiga, era a Natália, e o gajo que fez o tal azeiteiro que me roubou a mulher é o meu próprio sogro, o meu sogro verdadeiro, é o pai da minha mulher. Pá, é verdade, isto é verdade.
Isto é verdade. Quando o meu sogro entra pelo restaurante adentro, eu digo: o quê? Tu vens para aqui com aquele azeiteiro? E o meu sogro vem a fazer peito para mim, a dizer: ok, mas estás a falar azeiteiro, a chamar azeiteiro a quem? Mas isto no restaurante, sogro... no restaurante, também toda a gente. Sim, no restaurante. Ah, e antes do meu sogro aparecer, eu a falar com o Sérgio. Não, e depois deixou cair um copo e não sei o quê, deixaste cair um copo ou um prato ou caramba. Um prato, e tu levantaste e começaste a barrer, ajudaste-me a limpar aquilo. Olá, a barreira. Não, Sérgio, espera, eu lembro-me disto e fico transtornado. Um gajo que, pá, tinha-lhe metido os chifres. Este gajo. E eu chamo o Toninho, que ele já não se lembra bem, este caramba, deve ser do Covid, de certeza. Não, pá, eu lembro-me tudo. Não, é que ele chega-me à mesa meio transtornado, a meter o copo até assim, a meter um vinho lá da casa até acima e tal, não sei o quê, no copo, e o caralho, não achei aquilo normal, e digo assim: ó Toninho, chamei o Toninho, pá, mas que é esta figura que anda, pá, não estás a brincar comigo, então, mas foda-se. Isto estava eu, o bicho, e estava o Toy, não era o Toy também, não era? O Toy virava-se para o Sérgio e dizia assim: não quer levá-lo para a Itália? Ouvi dizer que um corno atrás da porta dá sorte. Olha, não, mas escuta isto, que isto é fantástico. Entretanto, o gajo transtornado com aquilo e diz-me o Toy: ah pá, sei lá, é corno. Só o Toy, não vim com essa merda, não brinques com isso. Não brinques com isso, que eu não gosto dessas coisas. Pá, mas o miúdo está aqui no restaurante. O Toninho, do Arquinho do Castelo, é padrinho dos meus filhos. Pá, independentemente disso, pá, estava a ver o Fernando, ator fantástico, transtornado, lágrima no olho, não sei o quê. Eu digo: ó, Toninho, chega aqui. Pá, mandou para casa, pá, mandou embora. Mandou ao rapaz, é verdade, que, que ele vai fazer merda. Entretanto, deixa-me aqui qualquer coisa. E está-me a barrer. Não, mas desculpa interromper. Quando tu dizes ao Toninho: manda-o para casa que o rapaz não está bem, o Toninho disse: ó Sérgio, se eu mandar para casa, ele vai dar um tiro na cabeça. É pior, ele mata-se. Eu disse: então está bem, deixa-o estar, então pronto, olha que se faz atenção, que está a entornar aqui a coisa, não sei o quê. Nisto cai um copo e um prato, e não sei o quê, aquele propósito, com certeza, meteu o prato para o chão. E começa-me a varrer aquela merda, desculpem o termo, e meio a choramingar. Eu vejo aquilo e disse: levantei-me, não foi, Fernando? Agarrei na vassoura. Eu digo assim: lá, ganha-me nervo, pá. Manda a gaja que quer. Ganha-me nervo, exatamente. Ganha-me nervo, pá. É verdade, pá. Continua, Fernando, continua. Arrancou uma vassoura da mão e ajudou-me a barrer o chão. Só aí, mano, demonstrou bem. Pá, eu sou amigo do Sérgio e adoro o Sérgio, mas há dois momentos nisto tudo que reflete bem o caráter do Sérgio. Primeiro, não gostou com o Toy tivesse gozado pelo facto Zero. De estar a ser encarnado, ok? Portanto, isso demonstra muito o Sérgio. E segundo, levantou-se, arrancou uma vassoura da mão, virou-se para mim e disse: ganha-me nervos, pá! Pá, levanta a cabeça, deixa lá, há mulheres, há muitas, que é aquela cena do vida para a frente. Portanto, estes dois fatores revelam muito do Sérgio. Então, portanto, isso é uma cena que está... Entrou o teu sogro e depois, diz lá, Fernando. E depois o meu sogro entrou, e disse para a minha suposta mulher: anda rápido, lá fora, mas estacionado. E eu disse: o que é? Tu vens para aqui com aquele azeiteiro? E o meu sogro vem em direção a mim e diz: mas estás a chamar azeiteiro a quem? E eu peguei no meu sogro, atirei-o para o Sérgio, e o Sérgio manda-lhe uma cachorro. Quando nós gritámos: é para os apanhados, já o meu sogro tinha levado no fundo. É, e não é dia, o Sérgio liga para mim. O Sérgio liga e diz assim: vá, cumprimentos em casa e olha, dá um abraço ao inteiro. Espetacular, pá. Mas isto foi, pá, há 20 anos atrás, pá, 20 anos atrás. Sim. É verdade, já bem nessa altura. E o Fernando continua sempre na vida dele como humorista e grande, grande personagem do espetáculo e caramba. E eu continuo sempre a acompanhar, como faço com todos os meus amigos. E o Fernando faz o favor de ser meu amigo e tenho muito orgulho nisso. Pá. Muito orgulho. Mas tu tens raras vezes que dispões até, Mister, mesmo durante a temporada, se o Fernando te convida para ir a um espetáculo ou no Sá da Bandeira. Exatamente. É das raras vezes que dispões, não é?
Não, é muito raro. Eu não normalmente não, e tu sabes disso, as solicitações que nós temos ali, nomeadamente eu como treinador principal, de aparecer e de fazer uma outra entrevista e de aparecer em eventos públicos, e normalmente não o faço. Faço, continuo a fazer por amigos meus. Tive a oportunidade de falar até com, na altura, com o presidente a pedir a permissão para aparecer publicamente, porque representamos uma instituição onde é necessário esse tipo de protocolo, e eu faço questão de o ter também, uma questão de respeito, e tive com todo o gosto nos 20 anos, que foi um espetáculo memorável do Fernando Rocha. É verdade. No pavilhão Rosa Mota, pavilhão não sei o quê, não sei qual é o nome, mas pronto. Superbox, pronto. Onde estive com muito orgulho, e o Fernando é para estar aqui, como vocês devem compreender, e quem está a ver este programa, esteve o Mancini, o Sinisa, o Fernando Santos e agora o Fernando, que pronto, faz parte daquilo que é o Moleque de Amigos. Oh, mister, já dá para obrigado, perceber que vocês gostam. Sinto-me muito honrado por fazer parte desse teu leque, e tu sabes que também tenho-te muita consideração, e o que mais admiro em ti, e que nunca mudo, e eu sei que não vais mudar porque essa merda é tipo uma doença, é que o Covid ainda passa, essa merda não te sai do corpo, que é o caráter que tu tens em ti de guerreiro, não, que não mude nunca. Obrigado, essa merda, mano. Obrigado. Nunca, obrigado. Admiro-te muito mesmo. Muito obrigado. Fernando. Olha, Fernando, antes de teres embora, já deu para perceber que vocês gostam muito de se rir juntos, não é? Mas, ó, mister, vocês falam de futebol? O Fernando fala de futebol consigo? Eu não percebo nada. Não percebo nada, mas fala. Mas diz, olá, vamos lá. Fala de uma forma muito, muito, muito... Mas fala, mas gosta do Porto. Ele quer é que o Porto ganhe. O Porto ganhou, é que... Não, o Porto ganhou. Foda-se lá e tal, para a próxima. Mas adora o Porto. Se me perguntares o que é um fora de jogo, eu não sei, porque a bola está lá dentro, está em jogo, por isso. É do género. Para mim, a bola está dentro do campo, está em jogo. Portanto, para mim, que o Porto ganha, está tranquilo, não é? Mas aqui mais... Eu não percebo muito de futebol, nem me ponho a dar habitats, porque não percebo. Percebo de comédia, é a minha arte. E às vezes eu costumo dizer, epá, há pessoas que têm a mania, que são os tais treinadores de bancada, que têm a mania de criticar tudo e mais alguma coisa. Diz, pá, se tu fosse assim, tá bom, eras tu que estavas no lugar dele. Portanto, o homem está a fazer aquilo, mas seja com o Sérgio, seja com qualquer profissional de futebol, se eles andam há anos e anos nisto, quem sou eu agora para... Chegou agora o iluminado do caralho para dizer isto é que é assim e o gajo é que não percebe. Não, não tenho nada que me estar a mandar habitais. Eu acho que gosto... olha, é como a magia. Eu gosto de ver magia, mas não gosto que me expliquem os truques, senão me estraga tudo. Portanto, eu gosto de ver o futebol e ver o Porto a ganhar. Agora, se é 4-4-3, 4-4-3, não quero saber, mano. Faz aí o vosso trabalho e ponha o meu Porto a ganhar. E essa merda que é fixe. E a gente vai, depois vamos para a baixa festejar. Ei, campeões e caralho, é o que interessa. Isto é muito Fernando, porque, e há bocado dizia o Miguel e o Rui, desculpem lá, se calhar iam agora fazer uma intervenção, mas para vos dizer o quê? Que isto é muito do Fernando, ou seja, os pilares que baseiam aquilo que é a nossa... Fernando, pode ser o resultado do teste, não sabes? Pois, atenção. Pode ser o resultado do teste. Não está a tocar o telefone aí? Não. Ok, pronto. conclui, mister. Desculpa. Não, isto para dizer que muito daquilo que são ou que é esta amizade e os pilares que normalmente sustentam essa mesma amizade não tem a ver com o futebol ou com o Fernando ser humorista ou ser o que é que seja ou ter possibilidades mais ou menos ou isto ou aquilo. Tem a ver com o caráter, com as pessoas, com princípios de vida que nós nos revemos facilmente e que comungamos facilmente, nomeadamente com a família. Ele tem dois filhos espetaculares, tem uma mulher fantástica, tem um princípio de família que é verdadeiramente... Quem não conhece o Fernando pensa que ele é só umas agenadas e isto e aquilo. Quem conhece bem o Fernando sabe que há muito mais do que isso, e ele é tão inteligente para perceber que com a mudança daquilo que são os tempos e no fundo a crítica, consegue também ter esse jogo de cintura e perceber isso, e é guerreiro nesse sentido, porque não há, eu é como eu estava a dizer há bocado, que o ganhar no grito não chega. O Fernando é igual, não é conduz as neiras que se ganha se calhar num momento que até dá, ou até entra na televisão, até é engraçado, mas depois já satura, e o Fernando está há 20 anos nesta profissão, não é por ser estúpido ou burro, ou por não perceber nada disto, é porque percebe, tem paixão por aquilo que faz, e é uma pessoa que está aqui, que no fundo que se baseia
sustentada em bases muito sólidas, com uma família que eu me revejo plenamente, e por si só, e não é preciso mais nada. É verdade. E eu fiz uma mutação na minha carreira, comecei com anedotas, passei para o stand-up, agora estou no YouTube e vamos sempre acompanhando, e é isso que o Sérgio está a dizer. Se eu ainda estivesse a contar anedotas do Tiburcio, pá, já tinha desaparecido. Claro. Esta é que é a realidade. Claramente, não, deixa-me que te diga parabéns pela reinvenção, que foi espetacular. Obrigado. Sem dúvida, obrigado. Sem dúvida. Entraste sem para dúvida. Elogiar e saíste elogiado, imagina. Estás a ver, Fernando? e não pagaste nada, filha da mãe. Olha, Fernando, muito obrigado. Olha, sabes o que é que eu te digo? Sabes o que é que eu te digo? Estou com umas saudades do caralho para irmos comer e beber todos juntos um restaurante para a gente poder abraçar e cumprimentar. Exatamente. Que saudades, mano. Estou a fazer as pessoas pela televisão, pá. Mas isto é um sentimento comum, é um sentimento que toda a gente tem, e isso faz parte daquilo que são estes novos tempos e nesta dificuldade que nós vivemos momentânea, pá, que temos que respeitar, mas devagar, e quando nós estivermos juntos ainda vai saber melhor, com certeza, porque faz falta aquilo que são as nossas tainadas, de umas anedotas, da família bem disposta. Vamos dar mais valor a esses momentos que concordavam, sem dúvida, Fernando, sem dúvida, pá. Mas vai ser em breve, olha aquilo que eu estou a dizer. Tudo vai correr bem, como dizem. Olha, Fernando, muito obrigado por vires cá fazer esta surpresa. Obrigado, eu. Foi um prazer. Abraço, e queria agradecer ao Rui Pinto por ser o hacker que me conseguiu meter aqui, que vocês não queriam que eu viesse. Tanto ao Rui Pinto, obrigadinho. Grande, Nando. Um abraço, amigo. Um abraço. Olha, vou ser eu a tirar. Obrigado, vai ser o Rui Pinto. Vou tirar. Olha, vai aqui. E ficamos nós outra vez. Mister, esta é uma surpresa engraçada, né? Cómica, né? Diferente, né? É diferente. Oh, Mister, diferente. Há aqui uma pergunta, se calhar pode estar entre as perguntas difíceis, se calhar depois ainda vamos acabar então, com uma outra pergunta. Sim, nós temos que ir jantar, né? Já de caminho, mas ainda vamos ter aqui tempinho para umas perguntas, sim. Até nisto, estávamos aqui a rir, mas tu também és alguém que há pouco também já te veio a lágrima ao olho, és alguém com um choro fácil. Por situações da vida, por perder uma taça de Portugal, por exemplo, por várias situações. Tu és aquele exemplo, lá está, daquela equipa, Jorge Costa, Sérgio Conceição, João Pinto, podemos com tudo e tal, mas choramos quando é preciso. Sim, eu não é verdade, não... Não sei o que é que é dizer, é o que acontece muitas vezes, porque nós somos muito, eu acho que essa, o ser genuíno é um defeito, é feitio, o tirar cá para fora, que muitas vezes até nos pode trazer alguns dissabores, porque da mesma forma que nós soltamos a lágrima, também somos mais agressivos ou menos agressivos numa outra reação que possamos ter. Quer dizer, isto tem muito a ver com a forma de ser e que os outros nos olham. Quando nós funcionamos em função dos outros, na minha opinião é mau, deixa-se ser genuíno, deixa-se ter essa deixa-se ser verdadeiro. É como eu funciono sempre com aquilo que é o meu sentimento no momento, como eu disse há bocado, há situações que se calhar fazia de forma diferente hoje, mas fui eu naquele momento e eu acredito e sei... que há muitas coisas que me emocionam, não é fácil, mas há muitas coisas que me emocionam, nomeadamente as coisas que fazem parte daquilo que são os principais, como nós estamos aqui a falar, pilares da vida. Tem a ver com a família, com algumas dificuldades, com situações que me tocam, no fundo, sinto. E na final da taça, como tu referiste, foi uma situação que eu senti porque vi um grupo que merecia mais do que aquilo que teve, sinceramente. E isso tocou-me, e na altura soltei uma lágrima, não só pela paixão e devo confidenciar que tenho pelo Futebol Clube Porto, mas também pelo grupo de jogadores que tinha à disposição, que foram fantásticos naquela semana e naquele jogo, e que não tivemos a tal pontinha de sorte que há bocado falávamos e que é necessária em alta competição também. Olha, Mister, deixa-me fazer aqui mais uma ronda de perguntas, que estamos a receber milhares de perguntas. Se a pergunta estiver muito fácil, dê-me uma dura, diga para a pergunta começar a ficar mais difícil, não é? Direta. Direta, logo. Está aqui o Moliano 87, já que estávamos a falar ali um bocadinho do seu feitio, não implique já com os nomes, é os nicknames das pessoas, não? Ok. Ele está a perguntar qual é o jogador mais parecido do plantel com o Sérgio em termos de azia por não jogar. Eu acho que não há, assim... Não há um parecido? Não encontrei nenhum que fosse um bicho tão raro como eu, sinceramente, na altura.
Mas isso é isso verdade. Isso é bom ou é mau? Essa é diferente. É como o Fernando Santos estava a dizer, é diferente. Não é bom nem é mau. É porque é diferente mesmo. Agora, há alguns jogadores que eu apanhei que têm alguma dificuldade em aceitar. Eu lembro-me do Brahimi, por exemplo, contra a Roma, que metia o Corona sobre a esquerda. Eu não tive a particularidade de o chamar, que eu não faço muitas vezes, e de explicar o porquê de não jogar com ele. Fui-lhe absolutamente sincero sobre aquilo que eu queria para o jogo e sobre aquilo que era a estratégia definida e trabalhada durante a semana, que fui sempre variando entre ele e o Corona, e teve a particularidade de não jogar contra a Roma e de ficar ferido comigo, não só naquele dia, como alguns dias depois e alguns jogos depois disso. Não deixou, atenção, não deixou de ser um grandíssimo profissional até ao fim, antes pelo contrário. Eu acho que aí até reforçámos aquilo que nutríamos um pelo outro em termos de respeito, atenção. Mas o Brahim, por exemplo, era um jogador que se saziava muito. Há jogadores que ficam chateados. Por exemplo, o Marega tem um feitio difícil quando sai, quando não joga. Às vezes não sabemos se ele sai insatisfeito com o seu rendimento ou com o treinador. Quer dizer, estou a falar de dois jogadores que eu gosto muito, vocês sabem, não é? E que me deram muito a mim. Como haverá outros. O Herrera, por exemplo, já de forma diferente, eu no início não começou a titular, passado 10 jornadas começou a jogar e foi o que foi, e foi tão importante na conquista do título, como vocês sabem. Quer dizer, não manifestava dessa forma, manifestava de outra, sendo mais artista na forma como lidava comigo e que eu gostava, porque também é preciso isso, não é? É preciso esse conhecimento individual, metendo sempre o grupo e o coletivo acima de tudo. Mas qualquer das maneiras, houve alguns jogadores que eu apanhei que foi complicado lidar, mas acho que, como eu, dá pontapé no balde, ainda não apanhei nenhum. Muito bem. Oh, Mister, também está aqui a Rita Magalhães com uma curiosidade a perguntar se o Mister em alguns treinos joga com os jogadores e treina com os jogadores. Impossível. Não, já não acontece. Não acontece. Não acontece. Tirava aquilo que era a seriedade do treino. Eu acho que nem eu, nem nenhum treinador. Miguel, vamos lá ver uma coisa, Rui. Nós estamos a falar de treinos que são preparados ao pormenor, que são desde o primeiro minuto, a intervenção do Eduardo de X minutos, do Vítor Bruno de X minutos, do treinador principal com os outros auxiliares durante aquilo que é o período que eu tenho que intervir. Quer dizer, tudo aquilo que seja diferente disto ou que crie, também há treinos lúdicos e treinos em que nós privilegiamos outro estado de espírito no plantel, mas isso é muito difícil. Posso entrar num main de vez em quando, tempos a tempos, com uma parte muito reduzida do grupo num momento específico, mas num treino é impossível eu entrar, nem quero dar essa confiança, no fundo, porque senão vou ser melhor que os outros, com certeza. isto é brincar, mas vão ver o que é que fazer. Isto é brincar. Eu sei. Quer dizer, às vezes não sei, Mister, mas eu agora, como o Mister disse, eu acredito. Eu gosto de ouvir o pequenino. Deixa-me ver. Aqui mais uma pergunta para si, que não seja muito fácil. Olha, aqui, isto é uma pergunta engraçada, que há muita gente que pergunta, já perguntaram também ao Alex. Eu quero uma que estejam a dizer mal. Não quero uma que esteja a dizer mal? Que estejam a dizer mal. Mas também está-me a dar uma missão do caraças, não é? Mas é essa que agora... eu quero. Oh, minha nossa. Oh, Rui, não fiques tão sério. Estava a tentar pensar numa para mandar para o Miguel. Força, Miguel, diga lá. Olha, há aqui uma pergunta também, que eu já vi isto em várias redes sociais, e se calhar o Mister às vezes está atento às redes sociais, e se calhar já viu esta pergunta em algum lado. Não é que seja má, mas é uma pergunta que o futuro se calhar só pode responder. Há muita gente a perguntar se o Mister se imagina como um Alex Ferguson do Futebol Clube do Porto, e ficar muitos anos no Futebol Clube do Porto. O Mister pensa nisso? Acha que tudo tem um final de ciclo? Como é que é o seu pensamento? Eu acho que, como tudo na vida, tem um final de ciclo. Sem dúvida nenhuma. Agora, se esse ciclo é de 2, 3, 4, 5, 6, 7 anos, isso, quer dizer, não depende só de mim, depende daquilo que a vida nos,
nos propõe, que é a vida propõe-nos sempre resultados, e os resultados são muito importantes em tudo, e eu estou à mercê também de resultados, não é por gostar mais ou menos ou por me identificar mais ou menos com o clube que o clube não tem que tomar determinadas decisões e que tem que tomar na altura que, terá que tomar de acordo com aquilo que é o pensamento de uma pessoa super capaz, que é o presidente. Sim. Oh, mister, já que vamos para perguntas difíceis, eu vou fazer uma pergunta alargada, até para me defender, que eu às vezes sou um pouquinho inteligente, e aqui a Rita Branco safou-me. A Rita está aqui a perguntar qual foi a sua decisão mais difícil até hoje como treinador do Futebol Clube do Porto. Pronto, e assim também não me queimo. Não, isso é uma pergunta importante, importante e difícil, importante e difícil, e teríamos aqui pano para mangas para falar nisso. Houve umas decisões a nível de grupo, de equipa, ou decisões gerais, a nível de vou para o Futebol Clube do Porto, não vou para o Futebol Clube do Porto, o que é que querem saber? Não, enquanto treinador do Futebol Clube do Porto, qual foi a sua decisão mais difícil? Porque houve uma decisão muito difícil, estou a falar isto porque houve uma decisão muito difícil quando eu saí de França para vir para o Futebol Clube do Porto. Certo. Foi muito difícil, onde tinha que abraçar um projeto difícil, depois de 4 anos do clube não ganhar, em situações, como nós sabemos, difíceis a nível financeiro, tudo isso, e não vou voltar a repetir. Foi uma decisão difícil, não só difícil em termos emocionais, porque também tinha dado a palavra, no sentido de tinha assinado um novo contrato há pouco tempo com o Nantes por 3 anos, e também em termos burocráticos não foi difícil, não foi fácil sair daquela teia no fundo e daquele contrato que eu tinha assinado e tudo isso. Foi uma decisão muito difícil em toda essa conjetura. Depois, obviamente que diariamente eu tenho sempre grandes dificuldades, porque eu trabalho com grupos de há 3 anos esta parte, grupos de grandíssima qualidade, e a minha dificuldade normalmente é diária, em ser um profissional exemplar, em que surpreendo aos jogadores diariamente com aquilo que é o nosso trabalho, em que eles se sintam um bocadinho à diferença daquilo que falávamos aqui há uns anos atrás, essa automotivação existia de uma forma natural. Hoje essa motivação não é que eles estejam menos preparados ou não queiram, não, tem que ser preparado e tem que ser dadas outras situações para que eles possam estar motivados em função daquilo que é o nosso trabalho, e o trabalho é todo diferente. Essa dificuldade diária existe sempre associada à responsabilidade de ser treinador de Futebol Clube do Porto, de dar o melhor, de conseguir o melhor para fazer o melhor treino possível para ganharmos ao fim de semana. Isso é uma resposta, eu acredito, politicamente correta, e não é essa que esta sócia queira com certeza, e esta simpatizante do Futebol Clube do Porto queira ouvir, mas houve algumas difíceis de escolhas de um 11 ou de um ou outro jogador para entrar num 11 num jogo importantíssimo. Houve situações onde partilho muito com a minha equipa técnica aquilo que estou a pensar, ouço também aquilo que é a opinião deles para depois poder decidir. Eu não queria especificar, não queria entrar aqui num pormenor, mas houve muitas situações difíceis. Aliás, essas situações difíceis a nós, a treinadores de Futebol Clube do Porto, e acredito de outros clubes com a dimensão do nosso, que esteja sempre, que sejam diárias. Não há uma situação que seja mais difícil que a outra, porque depois, quando tomas uma decisão, tomas em consciência de aquilo que é o melhor para a equipa. Eu não queria entrar muito em pormenor, tenho na cabeça uma ou outra que foi extremamente difícil, mas não a queria expor publicamente. Oh, mister, antes do mister ir embora, e eu queria lhe fazer uma pergunta, até porque foi um dos assuntos que também já falamos aqui, principalmente com o Iker Casillas, e eu também acho que devemos aqui recordar a época que o mister foi campeão com o Futebol Clube do Porto, que fomos campeões. Foi uma conversa em que o Iker também já comentou aqui, também houve o Herrera, foi o Herrera, não foi, Rui? Que eu já sabes o que é que eu vou falar. Vou falar da conversa depois do jogo em Belém, não é? Não foi, Rui? Sim, sim. Foi. E muitos deles falaram desse momento. O Mister também encara esse momento, e também para nós recordarmos aqui dessa temporada que foi muito feliz para o Futebol Clube do Porto, até para trazer boas vibrações. O Mister recorda-se que esse momento foi um dos momentos importantes da temporada? Foi um momento muito importante, talvez dos mais importantes, e a começar no relvado. Primeiro, situações negativas, eu não querendo fazer aqui uma e dar uma
dar a sensação que estou a ser filosófico ou algo como é que eu ia dizer, entrar aqui por situações que não, mas isto é tudo, não é, a verdade é que a derrota a nós fez-nos bem, e se calhar outro treinador dizia que não, nenhuma derrota faz bem, obviamente que não faz bem, mas algumas fazem-nos pensar. Mas depois desta derrota, o que é que aconteceria? É que tínhamos perdido também passos, e a situação estava muito difícil. Aquilo que nós sentimos, e aquilo que eu quero dizer é muito importante, e talvez o mais importante disto tudo, além das pessoas que entraram aqui e que são pessoas minhas amigas e que fazem parte da minha vida como amigos, e vocês os dois que trabalham comigo, no fundo, um mais, de uma forma mais direta, o outro de uma forma indireta. Eu acho que naquele momento, em Belém, quando acabou o jogo, tínhamos perdido, não ficámos dependentes de nós, se não me engano, e que a bancada em Belém, não digo por trás da baliza, mas um bocadinho ao lado, com milhares e milhares de adeptos a cantarem que queríamos ser campeões, eu acho que isso, o resultado da conversa no balneário podia ser promovida, é promovida por mim normalmente, da discussão também, daquilo que acontece é tudo fruto de algo que acontece no campo, durante a semana, ao fim de semana, depende do momento, se eu achar que é no fim do jogo, é no fim do jogo, se eu achar que é no início do treino do seguinte, é no treino seguinte e por aí fora. Mas aquilo que provocou essa conversa não foi o Casillas, nem fui eu, nem foi o Herrera, não foi ninguém. Quem provocou essa conversa verdadeiramente foram os adeptos. E não estou aqui a dar aquela dos adeptos, que eu tenho coisas boas a dizer e tenho coisas menos boas a dizer, que eu também as digo. Atenção, porque eu não tenho que lamber botas a ninguém. Eu faço o meu trabalho, sou pago para isso, sou portista e não tenho vergonha nenhuma em assumi-lo e dizê-lo. Como eu acho que eu cometo erros, as outras pessoas também cometem, nomeadamente os adeptos, e muitos deles, ok? Eu não estou aqui, mas naquele momento, e volto a dizer, naquele momento, eu acho que os grandes impulsionadores do título que ganhámos há 2 anos foram os adeptos, sem dúvida absolutamente nenhuma. E ali, uma palavra para aquilo que é a claque oficial, as claques oficiais do Futebol Clube Porto, que naquele momento começaram a cantar, queremos o Porto campeão, e a dar um ânimo aos jogadores, que fez com que os jogadores, muitos deles comentaram comigo no caminho para o balneário, frustrados, desiludidos, tristes, isto não pode ser, isto temos que falar, temos que não sei o quê, mas eles próprios, por aquilo que receberam do público, que receberam dos adeptos, foram os adeptos, os grandes impulsionadores da conversa que houve no balneário depois, e acredito que essa conversa tenha sido decisiva para a conquista do título, não duvido, não foi a espera ou a nossa saída no Dragão, que foi fantástica, e há que agradecer a toda a gente que se disponibilizou, que foi lá, que perdeu o seu tempo, perdeu no sentido de ir lá, de manifestar o seu apreço e dar o seu apoio. Não tem a ver com isso, mas o verdadeiro apoio, na minha opinião, foi depois de uma derrota em Belém, que os adeptos cantam e acreditam, primeiro, de que toda a gente estava no relvado, ok? E que fizeram com que acontecesse essa conversa. Atenção, isto para mim é extremamente importante, eu acho que nunca o tinha dito publicamente em nenhuma entrevista, e digo hoje porque foi exatamente isso que aconteceu. Eu amanhã até posso nem ser do Futebol Clube Porto, nem ser treinador do Futebol Clube Porto, amanhã por assim dizer, no final da época, quando isto acabar, mas isto vai-me ficar marcado para a vida, e é justo dizê-lo, como houve situações em que é justo dizer em que houve comportamentos menos bons no sentido de que naquele momento eram os adeptos que estavam a manifestar o seu desagrado e que a equipa sentiu de uma forma negativa. Mas isto há que dizê-lo, não há que ter receio em dizê-lo. Naquele momento, os grandes impulsionadores daquilo que foi o título ganho, que depois fomos à luz, passado 2 jornadas, salvo erro, e fomos ganhar, que o gol do Herrera aos 90 minutos, teve a ver exatamente com esse momento. Não foi o Herrera, nem o Casillas, nem o Sérgio Conceição, foi partir baldes para o balneário, não teve nada a ver com isso. Aliás, a grande conversa, além da introdução que eu tive no balneário, que depois fiz questão de sair, eu e a minha equipa técnica fiz questão de sair e ficarem eles a falar, foram os jogadores dentro, eles é que falaram entre eles, eu não tive a ver com isso, tive a ver naquilo que foi o manifestar de algo e de uma sensação que eu tive, que é aquela que eu estou a passar aqui neste momento.
ok? E a partir desse momento foram os jogadores. Mas os grandes impulsionadores foram os adeptos, sem dúvida absolutamente nenhuma. Oh, Mister, já que estamos a falar dessa temporada vitoriosa, claro que todos nós temos agora esta esperança que o Futebol Clube do Porto seja campeão, e o Mister está a trabalhar para isso, como é óbvio. Neste regresso ao trabalho, Mister, acha que isto é uma incógnita para todos nós, não é? Porque nós não sabemos o que é que vamos encontrar, estamos a viver um tempo conturbado, há muitas incertezas ainda, mas acha que vai ter um desafio novo pela frente? Porque é tudo muito incerto, não é? Nós, os jogos à porta fechada, talvez muitos jogadores não saibam bem o que é que vai acontecer, e talvez muitos deles até possam ter medo de voltar a jogar, porque não sabem em que condições é que vão voltar a jogar. Para si, como é que está a encarar este desafio deste regresso com tantas incertezas? Miguel, eu acho que é importante percebermos uma coisa. Isto, momentos negativos, e este momento é um momento em que vivemos perante uma pandemia que é terrível a nível mundial, ou seja, a saúde é o mais importante, como eu disse numa outra intervenção que tive anteriormente, estou a falar não neste programa, noutras situações em que tive a oportunidade de manifestar publicamente desse meu sentimento, é o mais importante, mas nós estamos aqui, e uma vez que a DGS, com a Liga e com todos os órgãos que competentes acham que se deve jogar, nós vamos defender o Futebol Clube do Porto até à última gota de suor. Isto não há possibilidade de se tirar o pé do acelerador em nada com receio de alguma coisa. E nós somos combatentes, somos guerreiros, nós queremos dar tudo em campo, e para nós a casa, trabalhar não faz parte do nosso ADN, não faz parte da nossa forma de estar. Aproveito também para agradecer, e já que falaste nisso, ao médico, ao departamento médico, Futebol Clube do Porto, tem feito um trabalho extraordinário, às pessoas que estavam constantemente disponíveis para que não faltasse nada aos jogadores, aos atletas do Futebol Clube do Porto. Estou a falar do Sandro, do Vitor Santos, dos secretários técnicos, de vocês que estiveram a trabalhar nas redes sociais, que fizeram um trabalho fabuloso, juntamente com o departamento de marketing, com o Tiago, com toda a gente. Temos que dar o valor e que reconhecer que foi feito um trabalho fantástico, e que nós agora, dependendo de nós, daquilo que vai ser o nosso trabalho, vamos fazer tudo para que possamos estar ao mais alto nível, e com essa paixão que sempre nos caracterizou naquilo que são os nossos jogos, e os nossos treinos, e o nosso dia-a-dia. Obviamente que não é uma situação confortável, porque vamos ter que readquirir alguma confiança, principalmente os jogadores, naquilo que é o seu habitat natural, que é o centro de treinos, que é jogar ao fim de semana, que é o contacto com outras pessoas depois de estarem quase 2 meses fechados. Isso é absolutamente normal, mas acho que é uma confiança que se vai adquirindo naturalmente no nosso dia-a-dia, e nós estamos preparados, estamos a trabalhar em todos os sentidos para que estejamos ao melhor nível quando começar a competição. Eu volto a dizer, todos somos poucos para ajudarmos para que o Futebol Clube do Porto consiga aquilo que todos nós queremos, que são os 2 títulos que estão em disputa, que é mais uma final de uma Taça de Portugal, e principalmente, porque é o objetivo principal, o campeonato, e que estamos numa situação privilegiada para ganhar, porque estamos à frente por 1 ponto e dependemos só de nós. E com isso os jogadores estão conscientes, porque fizeram um trabalho fabuloso neste mês e meio que vocês, foi um trabalho invisível, que se calhar, e se nós formos campeões, e Deus permita que sim, e nós temos muita convicção que isso vai acontecer, poderemos mostrar um bocadinho no final daquilo que foi feito, e mostrar às pessoas, aos apaixonados, aos adeptos, a todas as pessoas que gostam de Futebol Clube do Porto, de que não se teve aqui um mês e meio, como nós dizemos no Norte, a pastar, mas tivemos a trabalhar, tivemos a semear para depois colher os frutos no final da época, que é assim que eu espero. Esperamos todos. Rui, já estamos aqui há 2 horas e meia, não é? Vantagem. Conversa. Mister, o Mister chegou atrasado, mas deixa-me que lhe diga que foi o que ficou aqui mais tempo connosco. Eu não queria. Não. A vantagem é que o futebol solta a língua, a imaginação e a arte do Mister, e eu tenho tido esse privilégio nos últimos meses, às vezes, de... Não tanto tempo, ao Mister, mas às vezes é verdade, assim, começamos a falar de futebol e eu sinto-me um privilegiado
por se calhar tocarem coisas que o Mister também se identifica sobre o futebol, e às vezes ficamos duas horas com algumas pessoas à espera, a dizer está tudo à espera do Mister, e nem nos lembramos que estamos a falar porque é sobre futebol, e portanto são momentos fantásticos. Sem dúvida nenhuma, Rui. Eu já o disse e continuo a dizer, pessoas profissionais, eu não preciso que o Futebol Clube do Porto tenha pessoas que fiquem para a vida, meus amigos, não preciso que achem que eu sou a pessoa mais simpática do mundo, mas preciso que sejam profissionais para o Futebol Clube do Porto. E além disso, tu tens sido um excelente profissional, e além disso eu revejo em muitas das coisas que aquilo que nós falámos aqui, que são valores que tens, que fazem parte da tua vida, que eu sinceramente comungo e que já tive a oportunidade de o dizer, que é muito agradável, junta-se útil ou agradável, neste caso, passa a expressão, de trabalhar com alguém que é profissional e que também pensa ao futebol e pensa daquilo que é a vida da mesma forma que eu. Obrigado, Mister. Não, mas eu estava a ver se tinha aqui alguma vela, mas não tenho. Não há, não faz mal, que eu já disse, era o Pedro Amorim, mas vai ser o Rui Cerqueira a pagar o jantar aos jornalistas, quando nós pudermos jantar verdadeiramente, ao Rui. Mas hoje sim, isso vai ter que acontecer algum dia. Ficaste-me a ver um, não é verdade. Está gravado. Tem que ser na bairrada, aqui na minha gente. Ó, Mister, antes de irmos embora, vou-lhe pedir uma última mensagem aos milhares de adeptos do Futebol do Porto que estiveram a ver-nos aqui através das várias plataformas do Futebol Clube do Porto, e também uma última mensagem que queira deixar. Este também é o último episódio deste Futebol Clube do Porto em Casa, pelo menos desta primeira fase, não é, Rui? Vamos fazer um fecho da primeira temporada e ir pedir uma última mensagem para fechar também este programa e também aos adeptos do Futebol Clube do Porto. Não, a última mensagem, quer dizer, eu fico sem jeito depois de ter dito tanta coisa. Eu acho que não há mensagem a passar, a mensagem é que todos os adeptos tenham a noção e a consciência, e isso eu sei que têm, a paixão está lá, o amor pelo Futebol Clube do Porto é inequívoco, porque sente-se, sabe-se daquilo que se vive nos estádios, daquilo que nós vamos sentindo das pessoas, daquilo que são este novo mundo das redes sociais. Percebe-se essa paixão, esse amor pelo Futebol Clube do Porto. Eu, muitas vezes, como eu estava a dizer há bocado aos meus filhos, é difícil de lhe passar certas coisas porque eles não estão dentro daquilo que foi uma vivência diferente da deles. E a minha vivência como treinador é diferente da vivência de adepto. Eu também, como adepto, exijo muita coisa a um clube que amo, que gosto. Mas vivendo as coisas por dentro, por vezes não é possível. Não é porque nós não queiramos, ou por falta de profissionalismo, ou por falta de intenção de fazer as coisas. É porque jogamos contra adversários que têm qualidade, jogamos por vezes contra outros fatores que têm menos qualidade e que são intervenientes diretos no jogo de futebol, e que já tivemos muitos dissabores no último jogo de campeonato, por exemplo, que eu acho que merecíamos estar não a um, mas a três pontos do nosso rival. Ou seja, há muitas coisas que não dependem de nós. Eu penso que poderão criticar o que queiram criticar aos jogadores, à equipa técnica, ao presidente, à estrutura, mas que o façam no final, porque isto só acaba no último jogo, e até lá eu peço a todos que comunguem deste sentimento e que estejamos verdadeiramente juntos em tudo, porque vai ser um momento em que a equipa que estiver mais junta a nível de jogadores, estrutura, estou a falar estrutura, equipa técnica, departamento médico, toda a gente que trabalha englobada, departamento de comunicação, de marketing, toda a gente que está a trabalhar no Futebol Clube Porto, ok, com os adeptos, vai ganhar o campeonato, não tenho a menor dúvida disso. E isso eu estou a pedir pouco, porque por si só os adeptos já são dessa forma e já representam e sofrem e sentem o clube dessa forma. Eu quero é que nos momentos difíceis, e que naqueles poucos momentos em que vamos precisar, verdadeiramente como precisámos em Belém, daquilo que é esse sentimento tão puro, tão genuíno do ser Porto, ou seja, esta é a única mensagem que eu quero deixar. Muito bem, Mister, muito obrigado por ter vindo aqui falar connosco. Estas foi duas um horas e meia, foi espetacular. Só vocês os dois é que me faziam estar duas horas aqui sentado no cadeirão duas horas, do... Duas horas foi enganar-te, que já são mais de duas e meia. Um abraço e bom jantar. O que é que vai jantar, Rui? Que sou eu que vou fazer uma grelhazinha para festejar. És controlado em casa, já estou a ver, já percebi. Já é controlado em casa. Nestes dias. A tua esposa, pimba, já percebi. O Miguel ao copo de leite ou a cervejinha?
A cerveja, hoje é cerveja, para festejar o final dos programas também, sabe? Muito bem, muito bem. Às vezes é preciso, às vezes é preciso. Um abraço a todos e muito obrigado. Um abraço especial. Um abraço. A toda a gente nos seguiu, pá. Um abraço grande. Lá vai o Mister, ficamos nós, Rui. Este último episódio não podia ser mais especial com o Mister Sérgio de Conceição para finalizar isto. Queres fazer aqui um pequeno resumo, que eu sei que tu gostas de fazer isso? Olha, eu acho que é sempre aquele momento mais difícil, que eu não gosto nada de me preparar também para fazer pequenos resumos ou epílogos, portanto é aquilo... Não, é o que sai do coração agora. É aquilo que sai. Olha, não vou dizer o nome de todos aqueles que aceitaram o nosso convite para estar neste programa. Ui, estavas tramado também. Estava aqui, fazia lembrar aquelas tardes esportivas da Antena 1 antiga, isto não é do teu tempo, em que se dizia o nome de todos os técnicos, todos os relatadores, todos os comentadores que estiveram nos estádios, que estiveram no estúdio. Era muito engraçado, mas já passou esse tempo e já estamos aqui há demasiado tempo. Portanto, olha, Miguel, antes de mais, para dizer que isto nasceu de uma ideia tão simples e tornou-se uma coisa tão gratificante e tão grande, porque sentimos que é grande, deixa-me dizer-te que este 10 que está aqui atrás hoje foi ultrapassado e provavelmente já é 11,5, já serão 11 milhões e meio de pessoas alcançadas por este programa no Facebook, pelos números que tive antes, ou seja, basicamente alcançamos em média mais de 350 mil pessoas diariamente através deste programa, que partiu, lá está, como eu te dizia, de uma ideia simples, de um convite simples que te fiz, porque achei que eras o parceiro ideal para estar comigo. Acho que nos complementamos muito bem. Eu perdi uns anos de idade, tu ganhaste alguns, em termos daquilo que é o nosso trabalho também. E, portanto... O teu cabelo está mais preto. Tu ganhaste aí duas. E o meu mais branco. Acho que também conseguimos alcançar mais pessoas, mas o objetivo principal, que era fazer um bocadinho de companhia às pessoas com as histórias daqueles que realmente são protagonistas, eu acho que foi alcançado. Dos poucos minutos que vou saindo de casa, às vezes para fazer aqui uma caminhada próximo de casa, sinto isso. Sinto que há muita gente que vê o programa, que o vê neste, e estamos a falar daqueles que alcançamos no Facebook, são os mensuráveis, mas que nos vê na aplicação, na app do Futebol Clube do Porto, na Futebol Clube do Porto TV, no Twitter do Futebol Clube do Porto, depois no YouTube, depois também no Porto sim. Canal. Sim, no site também muitos, do Porto, sim. No site do Futebol Clube do Porto. São muitos, foram muitos, foi gratificante. Há quem peça para continuar. Vamos ver depois onde é que este projeto tão simples pode ir dar no futuro. É bom que não aconteça este formato outra vez, porque é sinal que o desconfinamento que hoje vai ter início, digamos assim, gradualmente e atendendo a tudo aquilo que a DGS e o Governo têm dito e espero que as pessoas também... Claro que sim. Rui, mas este formato eu acho que deu-nos para perceber que mesmo longe podemos estar muito próximos, sabes? Podemos estar próximos a isso e por isso começou com aquela conversa do Filipe e do Reinaldo que soltou a imaginação. Longe, próximos, basicamente quase dois irmãos a falar e repara que hoje o Sérgio falou com amigos que o tratam por irmão. E portanto e ele a eles juntamos irmãos, juntamos eu nem gosto muito assim da palavra, mas se quiseres a irmandade do Futebol Clube do Porto toda junta aqui, jogadores de todo lado. Estivemos na China com o Hulk, estivemos no Paraguai com o Palito, Argentina, Mariano e Belucci, pronto, agora nem vale a pena estar aqui a dizer, conseguimos juntar o Hulk com o Guarim, China, Brasil, o brasileiro está na China e o colombiano está no Brasil e juntaram-se aqui, falaram de futebol do Porto, foi maravilhoso. Madger, Juari, Qatar, repara que conseguimos alcançar muitos dos jogadores com a história do Porto. Para mim foi gratificante, adorei ter-te aqui como colega e espero que tenha sido recíproco e tenho a certeza que foi recíproco e naturalmente nós provavelmente um dia destes vemos pessoalmente, que já não nos vemos pessoalmente há muito tempo. De qualquer forma, as horas, e deixa também dizer isto, as horas de trabalho que isto tem por trás, quer tuas, quer minhas, naturalmente, de preparação das imagens, dos contactos, de ter uma semana de avanço de preparação dos programas, de confirmar contactos, de procurar imagens, tudo isto que está por trás também, aquele trabalho invisível que o Mister disse, é bom que as pessoas também o conheçam, tenham conhecimento disso. O teu trabalho foi muito intenso. E portanto acompanhou aquilo que eu desejava para este programa quando te lancei o desafio e acho que foi um desafio dos dois, juntos foi 50-50, para mim muito, muito gratificante ter trabalhado contigo.
Igualmente, Rui, muito obrigado pelo convite que me fizeste. Todos os que nos viram assim. Sem dúvida, sim, não te vais embora sem isso, porque depois eu fico cá sozinho, né? Já sabes. Olha, um grande abraço, Rui. Um grande abraço. Vemo-nos aí pessoalmente ou aqui pela internet, vamos lá saber. Por isso, olha, um grande abraço, foi espetacular fazer este programa contigo. Vamos lá embora. Vamos fechar isto antes que eu me emocione, vou tirar-te. E ficamos nós. Malta, um grande abraço para vocês. Este foi o último episódio, pelo menos durante uns tempos. Vamos ver, não sabemos o futuro. Vamos ver o que é que isto também vai dar. Um grande abraço para vocês. Espero que tenham gostado muito deste programa que é o Futebol Clube do Porto em Casa. Nós todos os dias tivemos essa missão de levar um bocadinho de Futebol Clube do Porto a vossas casas neste período menos bom e um bocadinho de alegria. E eu espero termos conseguido fazer isso. Para nós foi muito gratificante. Espero que para vocês tenha sido aqui uns bons bocados. Às vezes uns mais longos, outros mais curtos, mas sempre bons bocados de alegria, de boa disposição, de Futebol Clube do Porto, para vocês se divertirem um pouquinho em casa. Um grande abraço para vocês, quem me der a conseguir abraçar-vos neste momento, mas não dá, tem que ser aqui pela internet, pelo ecrã, mas é isso que quero vos dizer. Muito obrigado por estarem desse lado. Hoje já disse, hoje chegamos a mais de 11 milhões de pessoas de alcance só no Facebook, isto não contando com as outras plataformas do Futebol Clube do Porto, que não temos a contagem. Por isso, olha, foi um privilégio, foi com muito gosto que fiz parte deste projeto e agora venham outros. Um grande abraço para vocês e continuamos aí juntos pelo Futebol Clube do Porto. Um abraço.